gravando agora mais um mesão de Commander aqui no canal, aqui no Diário Planinauta. Hoje eu estou trazendo a Neyali, que eu se eu não me engano, acho que já soltei gameplay dela aqui no canal. Talvez eu esteja... talvez eu esteja errado, mas eu tenho quase certeza que tem um gameplay da Neyali sem modificação, pré-montada aqui no canal. Tem um guia de upgrades pra Neyali aqui no canal, um deck que eu gostei bastante e tô trazendo ele hoje com algumas modificações. Não são modificações pra deixar o deck absurdamente forte, eu só tirei as cartas que eu achei ruins ou não tão boas e coloquei cartas da minha pool que eu gosto muito e acho que poderiam melhorar o nosso o deck, tá? Aqui do meu lado tem o Fozimus, querido Fozimus, que foi vice-campeão aí do nosso pré-campeonato, que em breve teremos aí a segunda edição muito especial, vindo com uma comandante que tu não vê um tempo, né, Foz? A Ayula. Olha ela aqui. A Ayula é de um deck de ursos, que tem como objetivo baixar ursos e bater com ursos, e eu tenho muito carinho por esse baralho, porque quem me ajudou a montar e refinar esse baralho foi o Thiago e a comunidade dele, então vamos ver se dá sorte. Inclusive ia falar isso agora pra galera, né? Uma das recompensas lá no grupo dos apoiadores, lá no Apoia-se do Diário Planinauta, além de jogar os mesões de Commander aqui com a gente nas lives e depois vir pro YouTube, vocês também podem colocar as listas de deck de vocês pra gente fazer uma análise e tentar, tipo, dar uma melhorada nele ao vivo. Então eu, junto com a comunidade do Diário Planinauta, a gente abre ali a lista do deck e começa a ver carta por carta aqui que pode melhorar, tudo dentro, obviamente, do seu objetivo, o que você quer pro seu deck, né, dentro do seu budget também, mais importante do que tudo, né, porque também não adianta, né, o Foz, pô, quero melhorar o deck, só você botar essa, como é que é, Gaia's Cradle, com aquela, não é o Cradle, não sei. Berço de Géia, Thiago chega e começa... Thiago fala assim, você precisa do seu carro? Vamos pensar. Não precisa, vende esse carro, compra o berço de Géia e é isso, joga, olha que maravilha o berço de Géia no deck de ursos, que maravilha, sabe? Mas enfim, ó, junto com a gente aqui tem aí o nosso sócio do canal, né? Nosso designer oficial, nosso diretor de arte, Fire. Tá bonito esse cargo pra você? Tá bom, é diretor de arte, organizador de horários do Thiago, que se esqueceu de organizador de horários, tá? E é isso, estou trazendo aqui um deckzinho que quem me incentivou a montar ele foi o Pedro lá da The Gatherer MTG, meu amigão aí, um abraço pra ele. Estou trazendo o Ruric Tar, o Inabalável. Eu montei ele baseado numa lista que ele tinha mostrado, eu dei uma refinada, botei uns toques meus ali. E ficou o Ruric Tar, o que tem na minha pool. Beleza. Que é basicamente dragões e dinossauros. Pô, e que não falta na sua pool é dragões e dinossauros. É tudo que sobrou da Mirim e do outro. Não, é tudo de bom da Mirim e tudo de bom do Guichate e fiz o deck. Ué? E é isso. Olha o golpe. Olha o golpe aí, né? Até parece. Ó, só queria dizer que a Camila acabou de adentrar aqui a porta pra me avisar que apostou 30 pistola points em mim e que é pra eu não decepcioná-la. Gente, vou ter que tryhardar agora, hein? Pra Camila não perder os 30 pistola points dela. Enfim. Por último, mas não menos importante, temos estreante aqui no canal, a Meire, né? Já falei com a galera aqui da Twitch, agora eu vou falar com o pessoal do YouTube, diretamente dos Estados Unidos, apoiadora do canal, que tá vindo com um deck com comandante que eu amo, é um dos meus comandantes favoritos, né Meire? É muito bom, eu amo muito ela. Então, gente... Jogo for fã, tá? Só pra deixar claro. E o meu marido, ele ama fazer decks. Então ele faz os decks e eu jogo os decks. Tá, e esse tá sendo o meu favorito. Ele é um bom deck builder? Você considera ele um bom... Ele ama. Tá. Eu tenho medo. Porque você diz que é uma jogadora casual. Mas eu não sei se o seu marido é um deck builder competitivo. Já pensou? Então, né? A gente vai dormir cedo, Thiago. A gente vai dormir cedo. É isso. Só que, ó, só queria dar um destaque pra essa mesa maravilhosa. Esse playmatch é sensacional da Meire. Então... Pode falar. Olha essas perninhas, sexy. Olha isso, gente. Surreal. Simplesmente surreal. É isso. Então, todos prontos? Podemos dar aquele pontapé inicial? Vamos de Dali. Então vamos de Dali, eu vou fazer as honras porque foi sorteado, eu caí em primeiro, dei sorte. Espero comprar aquele lindo rampzinho, não é? É, então eu vou ficar com o Templo do Triunfo virado, fazer um scryzinho aqui e passar pro Foz e jogar esse terreno pro fundo, que eu já tenho muito terreno na mão. Eu vou comprar uma carta, confirmo que é uma carta de Magic. Perfeito. E vou surpreender baixando uma floresta que é um brócolis e passando a vez. Perfeito. Eu vou comprar aqui. Vou fazer o meu... minha floresta, vou pagar uma mana e fazer o Experimento 1. Ah. Ih, gosto muito, moleque. Joga muito ele no tem, meu... Joga ele muito tem no meu evoluir. Time. Toda vez que uma criatura entra no campo de batalha sobre o meu controle, se essa criatura tem um poder maior que o Experimento 1, eu coloco o marcador +1/+1 nessa criatura. É no Experimento 1, no caso, né? É, no Experimento 1. Aí eu removo 2 marcadores +1/+1 nele e eu regenero. Perfeito. É isso. Perfeito. Pode seguir. Aí. Ok, drawing. Ai, vou baixar uma land. Passei. Show. Só o Fire Blast, então, que começou na desumildância, né? Todo mundo na tá ganhando. O Fire tá ganhando, é isso. Ah, cara, me ajuda, Tec. Inimigos. Eu vou fazer uma querida planície e vou passar. É, acho que a Camila vai perder os 30 pontos dela. Ai, não. É um jogo de Commander, né, cara? É isso. Ó, outro brócolis e comandante na mesa. Cara, eita! Aí! Isso é absurdo, isso é absurdo. Pode ir. Aí é ridículo, né? Comprei aqui. Tá, eu vou fazer... uma Terras de Desenvolvimento. Show. Como eu gosto muito do Thiago, vou dar 1 de dano nele só por causa da Camila. Tem certeza? Absoluta. Certeza? Absoluta, pode vir. Moleque, na moral, tu é muito bobo. Vou estourar aqui o... a Terra de Desenvolvimento e pode ir. É o triste fim. Que lenda. Na minha cabeça, eu estou jogando de Naya, você acredita? Eu tô procurando, a planície. Terreno branco? Parabéns. Tô procurando terreno branco. Parabéns. Pode ir, gente. Passei. Beleza. Agora vai. Agora vai. Droga. Não vai não. Tá, beleza. Então eu vou pagar o seguinte. Vou fazer 3 manas aqui. O Legion Warboss. Ele é um Globin 2/2 com mentor. Toda vez que ele ataca, ele coloca o marcador +1/+1 na criatura alvo atacante com poder menor do que o dele. E aí no começo de cada combate, no meu turno, eu crio um Goblin vermelho 1/1. E aquele token, aquele token mesmo, aquele goblin, né, aquele token ganha ímpeto até o final, não, como é? Até o final do turno e ataca esse combate se estiver apto. É isso. Me embolei todo, mas acho que deu pra entender. É isso. É isso. Passei. Passou não, você vai criar o token. É isso que... Ah, nossa, moleque, aí, é isso, porra, moleque. Mas e se ele jogou na segunda fase principal dele, cara? Não, eu joguei na primeira, cala a boca, eu joguei na primeira. Peraí. Toma um de dano aí, Fire Blast, otário. Tá vendo? Eu sou um cara justo. Ele ia passar e esqueceu o trigger. Justíssimo, muito obrigado, Fire Blast. Obrigado por lembrar, toma um de dano aí de volta. Dá uma distraída. Vou desvirar aqui. Comprar uma carta que é de Magic, posso confirmar novamente. Vou pagar 3 e fazer um cultivar. E vou procurar 2 terrenos básicos do meu Grimório, revelar, colocar um deles na mão, um no campo de batalha virado. Mas e vão ser 2 florestas, né? Não vai ser um pântano. E eu vou passar a vez porque eu tô na paz. Ok, eu vou te desvirar e comprar uma carta linda. Eu vou fazer uma floresta, vou pensar... Vou pagar 3 manas aqui e fazer o meu Cervo Brunido. Como entrou uma criatura com um poder maior que ele, eu vou colocar o marcador +1/+1 aqui. E tô passando. Tá. Ok. Porra. Oh, poxa. Gente. Tô passando. Passou? Pode ir. Passei. Tô com medo desse deck aí. Esse deck aí. Das duas, uma. Ou tá zicada, ou tá preparada pra controlar qualquer um que te bater. Mas vamos lá, eu vou dar o draw aqui. Pô, ela podia ter vindo antes. Farei o terreno do turno, uma montanha. E, cara, vou pra felicidade aqui fazer o meu comandante, a minha comandante, Neyali. Neyali. A Neyali é o seguinte, né? Deixa eu ler aqui de novo. As criaturas que atacam que eu controlo tem Double Strike, golpe duplo, e toda vez que uma ou mais tokens que eu... Não, as criaturas atacantes tokens, né? E toda vez que uma ou mais tokens que eu controlo atacar um jogador, exila a carta do topo da memória e qualquer turno que eu ataquei com uma token eu posso jogar aquela carta. E aí, eu vou pro combate, aí vai trigar o Legion Warboss, e aí vai entrar mais um Goblin, só que a maravilhosa Wizards botou só um token de Goblin, mas eu tenho outro tokenzinho maravilhoso aqui que... Parabéns, Wizards. Parabéns, botou um token só de Goblin no deck que bota uma caralhada de Goblin. Tem um Goblinzinho aqui que tá explodindo. Nossa, ele tem um efeito multimídia ali, ó. Multimídia, moleque. E aí eu vou pro Combat... E aí, whenever one or more tokens, né, tá, tokens, eu vou atacar. Vou atacar todo mundo, gente, é isso, eu vou distribuir pancada, aí vamos lá. Eu vou atacar a Meire, eu vou atacar com 1-2-2, e aí vai ter o trigger dele, né, ele vai dar um marcador +1/+1 em um dos goblins. E aí eu vou dar um marcador +1/+1 nesse Goblin feio aqui da Wizards. Eles têm golpe duplo, tá? Por causa da Neyali. E aí o Goblin com marcador vai no Fire e o Goblin sem marcador vai no Foz. Então eu tô atacando cada um, nem é por maldade não. É só porque eu quero exilar cartas aqui do topo pra poder jogar, beleza? É no ataque? É no ataque. Então eu vou exilar 2 tokens. E aí, obviamente, eu não... Acho que você exila um só, né, Thiago? Não, é pra cada jogador. Cada jogador. É cada jogador, eu sou burro, desculpa. Não, relaxa, eu tenho que ficar lendo toda hora também. Então eu exilei uma montanha e um Barrow Signet. Vou deixar aqui mais pra baixo pra vocês verem. E aí é isso. Ô Meire, eu te bati 2 só, tá? Não foi 4 que vai double strike? Não, o golpe duplo é só pra ficha. É só os tokens. Ah, tá. Ok. Te bati justamente com um. Eu vou tomar 2, é isso? 2, é. Tomei. E tu, Fire? Vai tomar 4? Eu tomei os 4. Tomei os 4 de graça. Coragem. Pode ir, tá indo. Então passei aqui, né? Bora lá. Boa noite, Battle Pets. Seja muito bem-vindo. Outra carta de Magic. E deixa eu pensar aqui. Tá na hora de começar a comprar umas cartas de Yu-Gi-Oh! Hoje. Uma carta de Yu-Gi-Oh! Eu vou pagar 3 e colocar um Andarilho dos Reinos. Ele é um metamorfo, então ele é um urso. Não. Ele é um tubarão, esquilo, dinossauro, Eldrazi. Fractius, urso. Ah, pronto. Ele entra no campo de batalha, eu escolho um tipo de criatura, no caso eu vou escolher urso. E eu posso olhar o card do topo do meu Grimório a qualquer momento e eu posso conjurar mágicas de criatura do tipo urso do topo do meu Grimório. Como ele é um urso, vai desencadear aqui a habilidade da minha querida. E eu vou escolher colocar 2 marcadores +1/+1 nela mesma. E... vou olhar a carta do topo porque eu posso. Caramba. Pode muito. Posso muito. E vou passar. Ok. Eu desviro e compro uma carta. Legal. Interessante pra caraca. Ao golpe. Cara, eu acho que eu vou fazer isso mesmo. Vai mesmo? Tem certeza, Fire? Absoluto. Ih, Thiago, é pra tu, hein? Tô achando também. A maldade como vem. Eu vou fazer isso daqui, melhor. Pagar 3 mana, sacrificar ele. É o Rampas? É o Rampas. Pode seguir, Meire. Tá. Ó, é virado? Eu vou só falar, vou só dar já a minha desculpa, tá? Eu tenho que aproveitar enquanto vocês ainda não liberaram os monstros da jaula de vocês pra eu bater, tá ligado? Porque eu sei que daqui a pouco eu não vou conseguir mais bater em vocês. Então, é isso que eu tenho pra fazer hoje. Tá, gente, não tem nada pra jogar, vou jogar alguma coisa, né? Tá, eu vou jogar essa criatura aqui, é o Rocks Fate Mender. Lifelink, if you don't gain life, you gain twice that much life instead. Esse bicho Que maneiro. 5. Só isso, gente. 1/5. Eu não vou poder. Não tem mais como bater nela. É isso, valeu. Só isso, gente. Você pode bater nela e dar 2 de vida pra ela. Olha aí que legal. Olha aí que legal, né? Tá, vou desvirar então. Comprado. Pera. Oi? Se ela ganha vida, ela ganha o dobro. Isso. É. Caraca! Sim. Ignorante? É muito bom, né? É isso, gente. Comprei do turno. Tá, beleza. Vamos lá, então. Eu sempre tenho medo de fazer as coisas erradas, né? Vamos lá. O que eu tenho que fazer mesmo? Tá, eu vou fazer... Ah, já sei. Eu vou pagar 2 aqui e vou fazer o Aprendiz Leal. Eu acho essa carta muito boa nesse deck. É, o Aprendiz Leal, ele é um 2/1 com ímpeto, e ele diz assim: no começo do combate, no meu turno, se eu controlo o meu comandante, eu crio um Toptero, um artefato Toptero 1/1 com voar. E aí ele ganha, o token ganha ímpeto. Então eu vou pro começo do meu combate, eu vou colocar um Toptero em campo, e aí eu vou... atacar. Dessa vez eu vou atacar só com os tokens. Eu vou deixar a rapaziada que não é token aqui na moralzinha, esperando a global para eles morrerem. E aí eu vou fazer a mesma coisa, né? Ih, na verdade tu tá com o bicho 2/3 aí, né? O Fozimus? É, o Fozimus. Eu tenho um 2/3 e a Ayula 4/4. Ih, Fire. Esqueci desse pequeno detalhe. A Yula tá 4/4. Eu quero exilar 3 do topo. Eis a dúvida, né? Eis a questão do cidadão. Ah. Quem não morre não vê Deus, né? É isso. Quem não morre não vê Deus. Eu vou atacar todo mundo aí. Só que eu vou atacar... Ah, eu já sei. É, não sei não. Shit. Você bate com o Toptero na Meire, que não tem como bloquear. Sim, é isso. Eu vou bater com o 2/2 em você, que só tem esse bicho 2/2 aí. Só que esse 1/1 eu não sei se eu quero só perder ele pra poder... Lembrando que você faz outro Goblin, tá? É verdade. É, amigo. Muito obrigado. Tá, vou defender com esse aqui. Oi? E aí, eu vou defender o teu com esse aqui. Ah, não, não, mas ela é boa, né? É. Ah, tá, ok. Eu vou bloquear o Experimento 1. Eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou bater só em vocês dois. Então, eu vou bater na Meire com o 1/1 voar e no Fire com o 2/2. Eu bloqueei com o Experimento 1. Tá, eu vou... Então, a Meire tomou mais 2 agora. É, tá. Vou exilar mais 2 do topo aqui. E aí até o final do turno eu posso conjurar elas, né? Todas elas, não é isso? Isso aí. Você atacou com tokens, é isso aí. Tá, revela da mão uma planície seu negócio, eu posso revelar. Pô, legal, tá. Eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou jogar esse terreno aqui que eu preciso revelar uma carta, uma planície ou uma montanha da minha mão. Pra ele entrar em pé, eu vou revelar essa planície aqui bonitinha, né? E eu vou pagar 2 aqui pra fazer o talismã. E aí pagar mais 2 aqui pra fazer o Boros Signet. Ô, Thiago, aí não. É o Rampas, hein? É o Rampas. Seria mais inteligente se eu tivesse feito ao contrário, apesar de que eu não tenho nenhuma coisa. Vou fingir aqui, ó. Vou fingir que eu tenho qualquer coisa com custo 1 na mão, tá ligado? Pra vocês ficarem com medo. É isso. E eu tô passando. Tá, né? Ficou séria a coisa ali agora, né? Não cabe nem na tela, quase. Eu só queria dizer uma coisa, tá? Eu só fiz cartas até agora do deck pré-montado, tá? Só isso que eu queria dizer. Esse deck, esse deck é muito bom, moleque. Esse deck é muito bom. Eu só fiz... Eu comprei ele no final de semana, Thiago. Sério? Uhum. Cara, tu vai curtir muito o deck. Porque, assim, isso aqui é só pré-montado, tá? É só pré-montado. Eu não fiz... Muito bom. Eu tenho uma carta... Todas as cartas da minha mão são do pré-montado. Eu tenho uma que não é do pré-montado, que talvez eu faça no próximo turno. Tô olhando a carta do topo. Beleza. Porra, nem pra ser um urso, amigo. Não que é isso? Assim, né? Não é assim. Ó, eu vou pagar 2 aqui. Vou baixar um urso, o Ashcoat Bear, 2/2. Ele tem flash, mas tô jogando ele agora. E, cara, esse teu Warboss aí tá dando trabalho, né, Thiago? Tá, é um boneco todo turno, né? É, e você não tem tanta ficha, então eu vou te ajudar a não ter que se preocupar com tanta ficha. Eu vou fazer a Ayula lutar com o teu Legion Warboss. Que absurdo, cara. O urso comeu o Goblin. Cara, não é por mal. Eu tô te ajudando. Tô pensando em você. Eu vou pagar 2 aqui, baixar um Rampant Growth, procurar uma floresta, colocar no campo de batalha virado e vou passar o turno. Já tô aqui preocupado vendo aqui meus Goblins. Eu vou pagar 6 manas aqui. Eu vou fazer o Ruric Tar. Aí... E tô passando. Pode seguir. O Fire, esse Ruric Tar é aquele que tem um typo? Tem um texto errado? Tem um texto errado? Como assim? Eu vou te mostrar depois. Tá. Vai, amiga. Pode ir. Amém, Senhor. Muito obrigado. Alguma coisa? Só lembrando da galera, aí, o Ruric Tar diz o seguinte. Ele tem voar e alcance, não. Vigilância e alcance. Voar e alcance. Ele ataca a cada combate que estiver apto e toda vez que um jogador, incluindo eu, conjura uma mágica que não seja de criatura, o Ruric Tar causa 6 de dano àquele jogador. Eu gosto assim, gente. Ataques honestos. Eu vou... Tá, eu vou jogar essa Steve Boots. Colocar aqui. Toma 6 de dano. Eita, pega, o que eu fiz? O que eu fiz? Pode voltar? Toda mágica que a gente conjurar agora, toda mágica que não seja de criatura, a gente vai tomar 6 de dano. Só porque eu queria. Peraí, Fire. A próxima é você. Passo, gente. Fire, você está na minha. Caralho, Fire. Pode ir, Bom bonito. Tô indo aqui, ó. 3 goblezinhos. Drawzinho. Eu já ia mostrar meu draw, não sei porquê. Eu não sei porquê, eu ia mostrar meu draw. Eu vou para o combate. Vou fazer o trigger da Loyal Apprentice, botar outro Topper. E... tá... Eu acho que eu vou ficar com um bichinho só pra me proteger. Deixa eu pensar aqui o que eu vou fazer. 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pô, legal, vou fazer os 2 bichos aqui, então. Eu deveria ter feito... Não, calma aí. Ah, mano, sou muito burro. Calma aí, rapidinho. Rapidinho, família. Antes do combate... Rapidinho, antes do combate aqui, eu paguei 3, tá? Você... Pô, aqui você não viu. Uou! Eu vou fazer a Prabudeva. Prava da Legião de Aço. Não é uma Fluda de Strange, eu prometo pra vocês. Calma aí, vamos lá, me ajuda. Muito menos uma savana. Meu Deus, cara. Vamos, Arena, me ajuda. Ah, cara, aí tá de sacanagem. O meu tá dando um esquadrão de batalha. Moleque, deu 3 terrenos diferentes. Apareceu aqui, Prava of the Steel Legion. Não, pra mim apareceu. Beleza, ela é o seguinte, ela é um bicho 1/4, que enquanto for meu turno, os tokens que eu controlo tem +1/+4, beleza? E pago 4, crio um soldadinho, token, 1/1. Coisa desonesta, cara. Não, pô, que desonesta, porra. Agora sim, né, o combatezinho, eu vou pro ataque, eu vou bater... Putz, cara, eu vou bater 2 tópteros no menino Fozi, que os seus bichos estão tudo... Nenhum tem alcance não, né? Não, nenhum dá tapa tão alto. Beleza. E eu vou bater... Nenhum urso escala árvores. Ainda. E eu vou bater o resto tudo no Fireblast. Veio 4 aqui, então? É 2 aqui cada um, né? Pra você, Thiago. Oi? Uma palma e meia pra você. Pô, amiga, é que assim, você já se deu 6 de dano no último turno, então acho que já tá bom. Sem querer. Sem querer, acho que não falei nada. Vou exilar 2 do topo. Olha que beleza, rapaziada. Eu tomei os 8. Tomou os 8. Caraca. Fire, não, não, amigo, eu tô te batendo com 3 bichos. Um tá 3 de ataque e os outros dois estão 2 de ataque. Então? Você tem que bloquear um. Eu não vou matar o teu Ruric Tar. Você pode bloquear um deles. Ah, então eu bloqueei uma ficha barra 1. Beleza. Ah, peraí, os Toptero tem golpe duplo também, né? Tomei mais 2, então. É. Não, tomei mais 4. Caraca. Eu bloqueei uma ficha barra 1, Thiago. Os dois estão batendo 4, no caso. Tu bloqueou uma ficha barra 1, então tu tomou 4 mais 6. Tu tomou 10. Hã? É, pô. Eles têm mais 1, mais 0, mais 1, mais 4, golpe duplo. Verdade. Né? Essa senhora não tem nem roupa pra isso, velho. Caraca. Esse deck é muito... É muito. Que desonesto. Não, adorei. Eu vou fazer um terreno virado aqui, né? Do exílio. Vou pagar 4. E vou fazer agora sim a primeira cartinha que foi que eu peguei, que não é do deck, que eu peguei inclusive na Epic sexta-feira, a Jaxis. Jaxis Desordeira. Ela é custo 4. Deixa eu ver se eu paguei certo aqui. 1, 2, 3, 4. Beleza. Custo 4. É 2/3. Ué. Não é arena. Arena não, é Splatable. 2/3, eu posso pagar uma vermelha virar, descartar uma carta e criar uma ficha que seja uma cópia de outra criatura alvo que eu controlo. Ela ganha ímpeto e quando essa criatura morrer, eu compro uma carta. E eu sacrifico ela no início da próxima etapa final. E eu ativo somente como feitiço. E ela tem o Blitz, né? Se eu conjuro essa mágica com o conjuro de Blitz, ela ganha ímpeto e, enfim, quando ela morre, ela gerebas, né? Aí, ô Fozimus. Oi? É isso. Remoção na comandante? Pô, cara, mas o foda de eu jogar uma remoção eu tomar 6 na minha cara agora, né, amigo? Ué, é só descer um urso. É só descer um urso, pô. É assim, remoção na forma de urso. Pode. Então, mas essas são as fraquezas do deck, tá ligado? Tipo, uma global, remoção na comandante. É isso. Você passou? Passei. Passou? Então, tô desvirando aqui. Comprei uma carta. Boa noite, Kinabo. Recebi o recado do Playnet, Kinabo. Entra virado, vou olhar a carta do topo. Beleza. Pô, cara, vou ter que jogar uma remoção na forma de urso, então, é isso? É. Então vou jogar um urso espírito, 2/3. Já nasceu a criança. É o urso pardo da Vivian. Eu posso pagar 4, olhar a carta do topo do meu Grimório. Se for um card de criatura ou Planeswalker, eu posso revelar e colocar na minha mão. Se não colocar na minha mão, eu coloco no fundo do Grimório. E eu vou... Pô, Thiago, eu não queria, assim, matar teu comandante, mas acho que a Ayula vai ter que visitar o teu comandante, né? Claro. A Ayula vai visitar meu comandante, tá visitado. Foi, dá um tapão aí. Morreu. E acho que é só o que eu consigo fazer agora. Então passei. Turba, obrigado pelos 9 meses de apoio, minha querida. Obrigadão. Ó, a Turba tá torcendo pro Fozimus, hein? Ok. Ah, Turba linda. 6 manas, eu tô fazendo uma mágica muito legal. Eu vou tomar 6 de dano na boca. Por que não, né? Especialidade de riscar. Vai comprar como se não houvesse amanhã. Eu compro uma quantidade de cartas igual o maior poder das criaturas que eu controlo. E depois eu posso... Conjurar uma mágica. Conjurar uma mágica com valor de 5 mana ou menos. Sem pagar... Droga! 2. Eu acho que tá na hora da querida Liesa entrar nessa mesa e zaralhar todo mundo, hein? Vou fazer aqui... Então, né? Irei fazer exatamente uma coisa bem legal e divertida. Mô, né, gente? Tô conseguindo por enquanto, mô. Eu acho que isso não vai durar muito tempo. Nikia dos caminhos antigos. É, eu não posso conjurar mágicas que não sejam de criatura e toda vez que eu virar um terreno, eu gero o dobro de mana. Meu Deus, beleza. Eu vou fazer uma montanha. 4, 5, 6, 7, 8. Eu tenho que descartar uma carta e rezar. Eu vou descartar... meus raptores andarilhos. Beleza. Tô passando, vai lá. Passou, não, tem que bater. Eu tô batendo no Thiago. Tem que bater? Ele é obrigado a bater. Caralho, ele tem vigilância. Ah, ele tem vigilância, moleque. Que isso? Ele é o vigilância do quê? Do que? Golpe duplo, né? É, não. Ele é a vigilância do que atropelar, né? Pode ir, amigo. Pode ir, amiga. Tá bom, então. Tap, drawing. Remoção de jogador. 1, 2, 3, 4, 5. Ah! O comandante do Fire tá morto? Não, tá vivo. Na mesa. Não, gente, tá então dando 6 de dano. Então vamos fazer assim, eu vou... Gente, eu tô com medo de fazer isso. Gente, peraí, eu tô com medo, mas eu vou fazer, porque eu não sou obrigada, né? 1, 2, 3, 4, 5. Não. Destroy all creatures and you gain 1 life for each creature destroyed this way. Eu vou responder com o meu baralho monogreen. Eu vou responder. Lá vem proteção da Jane. Eu vou meter uma intervenção heróica aqui. Moleque, sempre tem, aí pegou da pool, aí pegou da pool. Sempre tem, né? Ó, você vai ganhar 1, 2, 3... Você vai perder 6, mas você vai ganhar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 só da minha mesa. Você vai ganhar 2 da minha. Da minha você não vai ganhar nada. Perdi 6, ganhei 10. Ganhei 4 vidas. Nossa, que coisa. Ó, melhor ganhar do que perder, né? É. E aí, essa daqui conta também? Porque eu tenho que ganhar twice. Conta. Ai, nossa, e ela ganha o dobro, né? Aham. Nossa, beleza. Então ganhei 8. E você conta com ela, contou com ela também, né? Pro mais 1 de vida. Então dá... Você ganhou 5, acho que você ganhou 10. 10? Eu acho que sim. Ai, gente, zerou. Voltamos pro início. Próximo. Posso? Pode ir. Nossa, pode ir, Thiago. Que tristeza. O trabalho todo que eu demorei 10 turnos pra fazer foi tipo... Gente, conta as lentes de vocês. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 lentes. É minha vida. Vou fazer o terreninho aqui do turno. Ai, Deus. Deixa eu pensar aqui. Deu certo, gente. Frangers. 4. Nossa, eu vou pagar 4 aqui na maldade. Na maldade, vou fazer uma cartinha aqui. De médica, né? Yu-Gi-Oh! Vai entrar o dragão do Olhos Azuis. Eu só vou pagar com um pouquinho mais de inteligência, tá ligado? Porque, tipo, que é isso aí? É um Phyrexian Processor. É o processinho firexiano. Processador firexiano. É um I3 isso aí? É um quê? É o Core 3. Sei lá, porra. Qual que é o processador? Que nojo. É o seguinte. Processador Phyrexiano, quando ele entra em campo de batalha, eu pago qualquer quantidade de vida. E aí a habilidade dele é, paga 4 vida, coloca um Black Minion XX em campo de batalha, onde X é a vida paga pra ele entrar. Eu vou pagar 5, meus amigos. 5, tá? Eu vou botar, eu tenho que botar esse ultimate, cara. Isso aqui? Aham. Por quê? Ele cria o Minion. E eu estou passando, é isso. Então vamos lá, né? Mas aí o que ele... É uma ficha que ele criou? Não. Eu pago 4, viro ele e boto uma ficha XX, sendo X a vida que eu paguei. Ou seja, 5, entendeu? Ah, tá. Você já... Ah, entendi. Que complexo. Complexo. Não, mas é menos complexo do que parece. Vou ver a carta do topo. Pô, cara, a carta do topo é um urso. Eu posso jogar, né? Então vamos lá. Fica à vontade. É uma rocha. É um urso da Garra da Runa. 2/2 conta a história. E vamos pensar aqui agora, né? Eu vou colocar 2 marcadores aqui na Ayula. Giganta. E vou... Vou dar... 6 de dano no Fire. Ô, amigo, é sério? Ah, vamos aí. Caraca, cara. Mas é dano de comandante, cara. Relaxa, que é 6 de comandante. Só de comandante, vou ficar calado, mas não vai sobrar pra mim também. E vou, na minha segunda fase principal, eu vou pagar... O maior poder entre as minhas criaturas aqui é 6, que é da Ayula. Então essa carta aqui vem descontada em 6. Great Hand. Então ela vai custar 3. Greathand é um artefato lendário, o grande círculo. Ela custa X a menos, onde o X é o número do maior poder das criaturas que eu controlo. Vira, dá 2 manas e eu ganho 2 pontos de vida. Toda vez que uma criatura que não seja uma ficha entrar no campo de batalha sob meu controle, eu ponho o marcador +1/+1 nela e compro um card. Ayula tá 6/6, Jesus. 6/6. E... lava, passa e faz café. Vou olhar a carta do topo aqui só porque sim e vou passar. Beleza. Draw. Ah, podia ser uma carta. Podia ser uma carta boa, hein? Fazer uma montanha aqui. Pagar uma mana. Fazer um elfo místico. Pagar outra mana. Não vou pagar essa mana não. Deixa eu pensar, deixa eu pensar, deixa eu pensar, deixa eu pensar. Gente, ainda tô aqui com... Como é que é? Tô pensando ainda na carta que eu joguei, eu tava todo sem o que é que eu faço, eu só tenho 5 manas, eu não tenho nada. Eu vou fazer 5 manas, fazer um Regisaur Alpha. Tu comprou a poderia... Foi! Boa. Eu tô fazendo um Regisaur Alpha com 5 manas, tá? Ele é uma 4/4, ele diz que os dinossauros que eu controlo têm ímpeto. E quando ele entra no campo de batalha, eu faço um token 3/3 de dinossauro. Jesus. E eu vou pagar mais uma mana aqui e vou fazer um Elfo de Firehorn. Boa. Caraca, esse aí é clássico, hein? É. De Era Glacial. Ih, tô passando. Então tá, gente. Antap. Senhor, se for da tua vontade, estou pronta. Não queria essa não, mas é o que tem, né? 1, 2, gente. Não tem muito pra onde correr, não. 4. E aí eu vou baixar essa bonita. Ai, e aí eu vou pegar mais. Aí zaralhou. Aí zaralhou. Compra aí, Fozimus. Vocês que lute, gente. Ó, louco. Pelo amor de Deus. Aí eu coloquei a botinha, que tem Hexproof and Haste, mas... Fozimus, você tem como defender, né? Tem. Ah, eu sempre tenho. Tem várias, tem várias. Não, gente, eu não vou atacar, não. Porque... Antes de mais nada, Meire, explica pra galera aí o que a Sheldred faz. Ah, tá. A Sheldred, ela tem Death Touch. E toda vez que alguém compra uma carta, eu ganho 2 vidas. Não, toda vez que você compra, você ganha 2 de vida. É, eu ganho 2 vidas. E toda vez que o oponente compra, ele perde 2 vidas. Exato. E aí eu coloquei esse equipamento aqui, que dá Hexproof e Haste pra minha carta. Isso. E beijo na bunda e até segunda. Vocês que lutem agora, gente. Pô, na moral, com todo respeito. Eu não queria fazer isso não, vou ter que fazer um bagulho aqui, rapaziada. Pô, na moralzinha. A rocha. Pô, na moralzinha, na moralzinha. No passe eu vou botar um bicho 5/5 aqui na mesa, beleza? A rocha. Ó, vou botar um Phyrexian. 5/5. Aí, beleza. Vou desvirar a galera aqui, comprar minha cartinha do turno, que não vai ser um terreno, né? Saúde. Obrigado. Pô, maneiro. Maneiro, maneiro. Maneiro. Pô, vou pro combate, irmão. Thiago, você comprou carta? Eu comprei, perdi 2 de vida. Foi mal. 1, 2. Eu vou bater quem tem mais vida. Vou bater na Meire. Tá 40, né, Meire? 5/5 aí. Boa, de boa. De boa, né? Só 5. Tranquilo. Aí, eu vou fazer o seguinte. Quem... Eu ia fazer uma merda, ainda bem que eu pensei 2 vezes. Eu ia fazer uma merda. Vocês vão saber o que eu ia fazer agora, pera aí. Eu vou fazer isso aqui, rapaziada. Vou tentar fazer uma Chain Reaction. Chain Reaction é um feitiço de custo 5, que ele causa X de dano a cada criatura, onde X é o número de criaturas no battlefield, no campo de batalha. Então... como é que fala o nome? Resolveu. Ele tá dando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ih! Que é isso? Volta aqui, Fozimus! Nossa, eu tinha caído aqui. Foi a chuva. Tô voltando. Se tu me vier com a proteção aí, rapaz, eu vou chamar... Não, mano. A Nath. Para com isso. Eu nem vi o que aconteceu. Eu só vi a Sheldred ganhando a botinha. O que rolou aí? Eu bati na Meire e agora tô tentando dar um Chain Reaction. X de dano a cada criatura, onde X é o número de criaturas em campo de batalha. E tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então são 11 de dano em cada criatura. Tomei, né? Vou fazer o quê? Já gastei minha intervenção heróica. Deus é bom. É isso. Podia ter salvado, né? Aí agora... Ó, Sheldredzinha morre também, pelo amor de Deus. Oxi, mas ela não tem Hexproof. É porque é global, entendeu? Ela não pode ser target, né? Mas essa mágica não dá target. Ela pode ser alvo. Oh, entendi. E a botinha fica, né? A bota fica, a bota fica. Tá bom. Droga, eu tentei. O Yorix era fez um comentário que eu não entendi. O deck forfã do nada veio uma Sheldred, mas assim... Só porque Sheldred joga Pioneer competitivo, joga T2, não quer dizer que ela não possa jogar algo casual. Tipo, olha quantos turnos a Meire demoraria pra matar alguém com uma Sheldred pra cada pessoa comprando carta. Eu acho que a Sheldred também tem direito a fazer um happy hour, a sair de vez em quando e se divertir, né? Ô, gente, mas deixa eu contar um negócio pra vocês. Eu nunca joguei ela com esse deck, é a primeira vez. Aí, ó, tem a primeira vez pra tudo, pô. E agora eu vou fazer a boa. Eu vou fazer a boa que eu ia fazer antes de ter dado esse Chain Reaction, que eu ia ser muito burro, que é o Cut a Deal. Então, cada oponente compra uma carta e eu compro uma carta pra cada carta comprada dessa forma. Olha aí, ó, como é que eu sou legal com vocês. Todos vocês compram uma carta, eu vou comprar 3. Obrigado, Thiago. Valeu. Valeu, Thiago. De nada, família. Então eu vou fazer aqui o terreno do turno que eu não fiz e vou passar. No seu end step eu vou ganhar 2 de vida aqui com o meu grande circo. Palhaçada! Gerar 2 de mana que não queimam mais, igual old school times. Desvirei aqui, comprei. Errado isso. Vamos tentar de novo, vai. 1, 2, 3, 4. Eu vou tentar botar a mamãe de volta aqui. Tem ninguém jogando azul, cara. Tem ninguém jogando de azul, cara. Ô, louco. Cara, sempre existem respostas. Trigger do grande círculo. A resposta é entrou. Sim. Ela entra com um marcador e eu compro um card. Ai, eu não queria que essa... Eu não queria que a Sheldred tivesse saído de campo, mas eu... pois é. Mas eu tinha... Não, mas eu tinha muito que dar essa global agora, porque senão, tipo, o Foz ia estar com uma mesa muito forte, cara. Muito forte. Um ursinho clássico aqui. Beleza. Urso cinzento clássico. Vai dar mais um trigger aqui. Eu compro mais um de vida. Aí, ó. Compro mais uma carta. Desculpa, calma, mais um de vida. Tô confuso, tô nervoso, Thiago. Pera. Tá bom, cara. Tá bom. E... deixa eu pensar... Dá pra fazer mais coisa? Dá pra fazer mais coisa. A gente quer fazer mais coisa? Não sei se a gente quer fazer mais coisa. Tem 2, 3, 4 manas aqui. Faz, irmão. Faz, né? Vamos lá, vai, bora. Tô fazendo aqui, ganhando 2. Ganhando 2 de vida. Pô, esse bagulho de ganhar vida é muito errado, né, Fire? Baixando o colosso camaleão aqui. Vai dar o trigger, porque ele é um urso, afinal de contas. Eu compro um card. É um dos ursos mais feios do Magic, inclusive. É um urso horroroso. Eu não baixei terreno, então baixando. E acho que... quando entrou... Eu não fiz os triggers da Ayula, né? Quando entrou esse cara, aí eu coloquei 2 marcadores na Ayula aqui. E quando entrou esse cara, eu botei mais 2 marcadores aqui. Não, vou botar 2 marcadores aqui pra ficar tudo bonitinho. Cara esperto. E passei, né? Pode ir. Passou? Passei. Pô, alguém arruma um bagulho que quebra encantamento. O nome dessa carta é fazer um acordo, né, Thiago? Cut a Deal? Não. Cut a Deal. Não, em português. Em português tem outro nome. É cortar um negócio. Não. Cortar um negócio, isso aí. Família, procura aí, família. Qual que é o nome de Cut a Deal? É isso mesmo. Tá fazendo um acordo. Me ligando, eu não quero atender. Tô me ligando. Tô vendo, o gato tá dormindo aí na tela. Quem é que liga pra uma pessoa 9h15 da noite e sem ser emergência, tá ligado? Isso é um absurdo. Meu amigo me ligou ontem, era 1h30 da manhã. Era uma emergência? Gente, putz! Não dá, cara. A pessoa mandou, é urgente. Atende aí, Fire, atende aí. A gente espera, atende aí. Porra, moleque, se for um bagulho muito triste, eu vou ficar muito chateado. Porra, é urgente, sei lá, tipo... Fire. Não, não é nada disso, é Bitcoin. O helicóptero da dona da empresa caiu, Fire. Amanhã a gente vai ter que todo mundo trabalhar do hospital... sei lá... Tá, o nome da carta que o Thiago jogou é fazer um acordo. Uhum. O acordo era todo mundo comprar uma carta e ele comprava 3, certo? Certo. Só que ele se esqueceu de um detalhe muito importante do porquê que esse deck foi montado e pensado, estruturado. Porque agora é que começam as coisas engraçadas desse deck. A diversão de ter muitos répteis ameaçadores nesse deck é pra fazer a seguinte coisa. Por 6 manas, eu estou fazendo predadores à espreita. Seguinte, meus amigos. Toda vez que um oponente castar uma mágica, eu revelo a carta do topo do meu grimório. Se for uma criatura, eu ponho no campo de batalha. Tem uma cartinha que eu botei nesse deck que se eu comprar, eu vou ficar muito feliz, moleque. É isso. Feito isso, eu vou fazer uma Balsa Land e tô voltando uma floresta pra minha mão. E tô passando. Meire, pode seguir. Tá, vou colocar aqui. Eu tenho... Antes tarde do que nunca. Ó, peraí. Primeiro eu vou pagar... Peraí, deixa eu ajeitar aqui esse babado que tá uma zona. 2, 3, 4, 5. Não, deixa eu só dar branca. 5. Primeiro eu vou baixar essa daqui. Autoridade dos Cônsules. Meu Deus do céu. Essa carta e depois eu vou baixar meu Commander. A Meire castou, peraí. A Meire castou a primeira carta, vou revelar o topo. Beleza. Uma floresta. Eu boto na mão ou boto no fundo? Boto no fundo. Castou a Liesa. E o Maple Otherwise. Botando no fundo. Vai, Meire. Deixa no topo. Não, bota no fundo. Deixa no topo as duas. Não, tô dando. 2 terreninhos, pô. Foram 2 terrenos que ele botou pro fundo? Aham. Não, pode ir. Não tem mais nada pra fazer não, gente. Tô secado de lente. Pode ir. Ó, no passo eu vou pagar uma branca, então vou fazer um cycling aqui. Descartar essa carta pra comprar uma carta. É o Cyclas. É o Cyclas. Tô desvirando. Vai, Thiago, faz teu nome. Pô, tá maluco? Eu vou comprar aquela boa agora que destrói encantamento, quer ver, ó? E tá maluco? Tá maluco? Ah, não, cara. Foi só um terreno mesmo, mas é um terreno bom. Castelo de Emberath. Emberath Castle. Pô, cara, eu não quero... Ah, cara. Ah, ficou muito ruim agora, mano. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou passar, foda-se. Nossa! Você vai jogar a responsa. Vem comigo, família! É o Passas, não quero perder vida pra ninguém. Nossa, tá bom. É isso. Eu vou baixar uma paisagem infinita. Só quero dizer uma coisa, tá? Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 manas. Available. Pra falar inglês, pra falar na língua da Meire. Available. Só que o meu inglês é do CNA, tá, ô Meire? Então você me desculpa aí. Eu vou pagar 1, 2, 3, 4, 5. 5. Vou colocar um Nascer do Sol Glorioso, que é um encantamento. Trigger aqui. Faço o seu Avatar trigger. Do Sol Verdejante. Toda vez que ele ou outra criatura entra no campo de batalha, eu ganho vida igual a resistência da criatura. Ah, mano, pelo amor de Deus. Então, ele entrou, eu ganho 5 de vida. Só eu que não ganho vida nessa bosta. Eu vou... Ó, aqui o Nascer do Sol Glorioso é um encantamento. No início do meu combate eu escolho ou todas as criaturas que eu controlo recebem +1/+1 e ganham atropelar, ou um terreno que eu controlo ganha adiciona 3 manas verdes até o fim do turno, ou eu compro um card se eu controlar uma criatura com poder igual ou superior a 3, ou eu ganho 3 pontos de vida. Caralho, coisa pra caralho. Lava, passa com os café, né? Não é. Você castou essa carta? Castei. Tá bom, amigo. Você perdeu 2 de vida? Não sei, eu não. Por que eu perderia tudo? Perdeu, beleza. Ah, então tá, então tá. Eu vou entrar no meu combate, vou escolher comprar uma carta. Gente, só entra virado as criaturas, rapaziada. É. Terreno não entra virado não, tá? Pelo amor de Deus. É verdade. Tá fácil, né? Meire, tem galo de vida, Meire. Deu uma reviravolta aqui. Não, gente, é uma criatura que ela ganha vida. Não, então, meu avatar. Ele entra no campo. Tá, beleza. É isso. Tá bom, pode andar quando acabar. Eu vou pagar... Eu vou pagar 2 aqui com o meu grande coiso. Eu vou ganhar 2 de vida. Vou colocar um urso que vai entrar virado, que é a mamãe ursa. E perde 2 de novo. Terastodon entra no campo, gente. Ah, o Lord Aran falou que a paisagem infinita entra virada. Seguinte, o Fozimus castou o urso, entrou o Terastodon no campo, tá? Tá, o que isso faz mesmo? Aí eu ganho uma vida e ele perde, já perdeu 2, né? Tá. Seguinte, quando ele entra no campo, eu destruo até 3 não criatura permanente alvo. E ele faz um elefante 3-3. Até 3? Pô, Fire, tá muito fácil, Fire. Tá muito fácil. O grande círculo. Boa. Autoridade dos Cônsules. Boa. E o encantamento. Lurking Predators, né? É, Lurking Predators, sai fora. Ah, que isso, Fire. Qual que é a ordem disso? Ela entra virada? Como é que é o trigger disso? Você vai castar o seu. Era, né? Ó, não primeiro vai entrar assim, vai entrar da seguinte forma, tá? É. Tá no cache. Você castou, a minha entrou. Daí eu vou dar os alvos. Tá. Daí a minha vai resolver, depois o som resolve. Tá. Daí é o grande círculo, a autoridade dos cônsules e o encantamento do seu encantamento. Tá. Então aí ela entra depois disso tudo ter acontecido. Então ela entra de pé, não pontua a carta, isso, não ganha o marcador, mas, tá, beleza. Mas no cast tu tem que perder 2 de vida pra ela, de qualquer jeito. É. Eu tirei já 2 de vida aqui, se eu me lembro bem. Ah, e eu ganho 9 de vida. E você faz 3 elefantes 3-3. Não, calma. Cada um faz 1, né? Ele vai fazer 2 e a Meire faz 1. É, né? É isso aí, isso aí. Você faz 2 elefantes 3-3 e a Meire faz 1. Já. Beleza. Eu acho que ele destruiu seu Glorious Sunrise também. Aham. Sim, peraí. Eu vou fazer 2 elefantes 3-3 aqui. Meu Jesus. Maria. Meu Jesus. Eu tenho uma ideia. É muito boa essa minha ideia, mas eu vou perder muita vida, cara. Ih! Pô, dá não, moleque. Eu jogo de Liesa, eu gosto muito dessa carta. Porra, ela é muito escrota. O trigger da Ayula, eu vou fazer dar 2 marcadores aqui. Então vai pra 3. E deixa eu pensar. Difícil, né, gente? Pô, demais, amigo. Muito difícil isso. As coisas. Se eu fosse, eu salvava. Vocês não me chamaram pra isso, cara. É, amigo. Não foi pra isso que eu me preparei. Ai, até que esse Lurking Predators aí eu gostei, hein, desse Terastodon. Eu só não vou gostar da porrada que ele vai dar em algum agora. Espero que não seja em mim. Oi. Vai, tá indo 7-7 aí em você. 7-7? Uhum. Tem double strike ou alguma coisa assim? Não? Tem proteção contra o preto e eu posso deixar ele mais forte. Posso pagar 2 e 2 qualquer e deixar ele mais forte. Tá, perfeito, certo? Você vai estar tomando? Ela não pode bloquear, porque tem proteção contra o preto. É. Já tomei. Toma 7 aí. Acho que justo, né? Pode ir. Pô, né? É. Agora tá mais parecido as vidas agora. Sou Joe? Tá perto, tá todo mundo bonitinho. Pô, Firebash, para de ganhar vida aí, na moral. Para de ganhar vida, na moral. Eu vou fazer aqui uma floresta. Deixa eu separar aqui os terrenos. Beleza. Show de bola. O Thiago tá segurando, não vou colocar a carta. Moleque. Eu tinha tanta coisa, Meire, pra fazer no meu turno, eu simplesmente desisti de fazer qualquer coisa. Eu falei, só vai, se vira aí vocês. Vocês que lute, né? Exatamente. Eu tenho que dar um jeito de amenizar o estrago. Seguinte... Amenizar o estrago, amigo. Você que tá fazendo estrago nesse momento. 3, 4, 5, 6, 7. 7 manas, eu tô fazendo Draco 7. Cu de quem? Ordem das Chamas. Ele tem voar, toda vez que ele ataca, ele causa 4 pontos de dano a qualquer alvo e 3 pontos de dano a cada um de até 2 criaturas alvos. Que isso, amigo. Esse bicho não é aquele bicho que tá 300 reais? Não, o que tá 300 reais é o Terror dos Picos. É verdade. Eu poderia ter ganho 7 de vida. Ah, mano, aí não, Fire Blast. 7. E eu vou pagar mais 3 aqui, eu vou fazer um Gigante Cristalino. É... Tá, amigo, dá 4, né, total? Oi? 4 de vida, né? Ah, eu perdi 4 de vida, mas não tem problema não, amiga. Ele tá ganhando vida pra caralho. Ele ganhou 10 e perdeu 4, ou seja, tu ganhou 6 de vida, Fire. É, isso aí. É, seguinte. No início do meu combate, eu aleatoriamente, eu tenho que botar um tipo de marcador nele. Uhum. Daí eu vou fazer o seguinte... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou rolar um D10. D10. Daí o que cair é o marcador que eu vou botar nele, tá? Tá, na ordem, né? É, na ordem. Beleza. Olhei um D10, caiu 9. Então vou botar vigilância. Agora ele tá um 3-3 vigilância. Beleza, honesto. Feito isso, eu vou passar. Então tá. Caraca, não vai socar ninguém? Não vai socar ninguém? Não. Pô, aí, não. Aí muito bonzinho. Não, esse sinal dele é assim, se segura que na próxima eu dou um golpe em todo mundo. Irmão. A mesa tá pequena, pô, relaxa. Gás, tá todo tapado pro Fire Blast? Não, tem... Ah, mano, eu tô. Peraí, minha gente. Ai, dá. O que vai me fuder essa Liesa. A Liesa vai me fuder. Nem sofro. Não vou mentir. Ok. Ai. Pô, pior que... Ai, cara, se essa carta tivesse... Se essa carta fosse instantânea... Pô, dá pra jogar, fazer uma jogada muito foda, mas ela seria muito roubada se ela fosse instantânea. Eu gosto de falar que o Lurking Predators é um estudo risco honesto. Pô, tá maluco, honesto. Ô, Fire. Não dá pra pagar um, porra. Fire, você tem flying? Tenho. É, Fuzzy, você tem flying? Não. Então vai sim com você, amigo. Sim que mim. Tomei aqui. Fico de comandante, E ganha. E passa a vez. Tá igual o Thiago. Passou? Passei. No passe. Caraca. Calma aí. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9. No passe eu tô pagando 11. E tô fazendo White Sun's Zenith pra 8. 8, 9, 10, 11. Eu crio X, eu já vou tomar 2 de dano aqui. 1, 2. Eu crio X gatinhos, 2/2. E eu... Peraí, como é que os gatos fazem, Thiago? São gatos que estão passando fome, amigo. Sim, pode fazer uma coisa aí. É no cast. Maldição da opulência, tá? Tô botando lá pro fundo. Beleza. É, eu vou botar... 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu paguei 3 e o X é 8. Pra botar 8 gatos. Como um gato. Já tomei 2 de dano aqui. Posso botar os gatos e embaralhar? E pro meu turno? Eu permito. O monogreen permite. Beleza. Pode ir. Beleza, então vou botar o coisa aqui no meio. Embaralhar o deck. Pô, eu não comprei uma cartinha maneira do... que eu botei, sei lá, quase 20 cartas novas no deck ou mais, sei lá. Eu, pô, não comprei nenhum... Ai, chutz. Eu não comprei nenhuma até agora, mano. Quer dizer, comprei algumas. Mas acho que só... Não, é. Mas não as mais legais que eu queria. É, já vou botar os 8 gatinhos aqui, tá? E... Vou comprar do... Gente, eu olhei o chat ali, eu tinha que ter tomado 6 numa intervenção heróica no passado, né? Eu vou tirar aqui, acabei de ver ali. Eu fui marcado. Ah, é verdade, por causa do coisa que tava lá, né? Vou tirar aqui. Uhum, peraí. Eu gosto do chat, chat é honesto. É, não é que o chat é honesto, amigo, o chat quer ver a gente, né? Eu não tinha visto mesmo o chat. O chat quer ver a nossa desgraça. É isso. Olha os gatos aqui. Os gatos. Tem 8. Cats. 8 cats. 5, 6, 7. 8 cats. Como assim, gente? Agora eu vou fazer o bagulho doido aqui. Vou pagar 4. 1, 2, 3, 4. Ai, das. 1, 2, 3, 4. E estou fazendo. Aí eu vou perder mais 2 de vida. E o Fire vai trigar o bicho ali dele de novo. Lurking Predators. Testemunha temporal. Quando ela entra no campo, eu devolvo um card do meu cemitério pra minha mão. Beleza. Eu vou devolver pra minha mão. Sabe o quê, Thiago? O quê, Thiago? Especialidade de riscar. Maravilha, jogou muito, amigo. É, eu ganho 1 de vida. O Hate Mirage é um sorcerer. Ei, Fire. Hã? Não vai perguntar pro Fire se ele não tem nenhuma carta que manda Sheldred pra minha mão. Pô, tu quer que ele faça o teu trabalho? É. Ó, moleque, aí, eu vou perder. Mas porra, moleque, essa jogada aqui vai ser muito pica. É, eu tô criando 2 tokens. Eu escolho até 2 criaturas alvo que eu não controlo. E pra cada uma daquelas criaturas eu crio um token que é uma cópia daquela criatura. Aquelas criaturas ganham ímpeto e eu exilo elas no final do meu... Da próxima end step, no caso, né? Of the next end step. Beleza. Então eu vou copiar o dinossauro do Sun... Do Sun, puta que pariu. O dinossauro do Sol, Verdante Sun's Avatar. E o Terastodonte. Ah, você vai copiar? Vou copiar, amigo. E aí é o seguinte, trigger do dinossauro do Sol, 5, eu vou ganhar vida. E vou ganhar vida do Terastodonte, 9. Eu vou ganhar 14 de vida, certo? Certo. Então, deixa eu botar aqui 14 de vida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Beleza. E agora, com o trigger do Terastodonte, eu vou quebrar o Lurking Predators. Vou quebrar o seu bicho artefato ali. E vou quebrar a botzinha da Meire. Honesto! Eu ganho 6 de vida, tá? Ela vai virar um elefante 3-3, essa bota. Ela destrua ela e ela vira um elefante 3-3. Eu ganho 6 de vida, tá? Tá bom. Beleza, ganhou 6 de vida. E agora eu tenho 2 tokens aqui, né? É. E agora o bagulho vai ficar doido. É, deixa eu só ver aqui o negócio. É... Aqui 2, 3, 3. Uma branca. Uma branca, uma branca. 3 brancas, mas eu posso fazer assim. 3 brancas. Eu vou pagar 3. E... Pera aí. For your creatures can help cast to tap. Pô, não posso... Pô, não vou ser burro, né? Se bem que eu não sei, eu acho que eu tô... Não, vou dar um all-in, foda-se. Vou dar um all-in aqui, hein, rapaziada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pagar nada disso aqui, não. É, 4, 5, 6, 7. Pô, mas aí eu tô virando todos os meus bichos também, né? Porra, aí é foda. Virar todos os bichos. Mas aí... Tuas manas virou? Oi? Tuas lands desvirou? Eu fiz no passe aquela mágica. Ah, ok. Eu estou pensando como que eu vou fazer isso aqui. Mas acho que eu vou fazer isso aqui assim mesmo. Eu vou pagar... foda-se, vou pôr. Eu vou pagar uma branca, tá? E aí eu 4, 5, 6... Eu vou virar 6 gatos aqui. Então 6 gatos estão virados. Eu tô só com 2 aqui em pé. Convocando, velho. Eu estou convocando... A hora da... Não sei... Hora da avaliação. É avaliação mesmo? É a hora de avaliação. A hora da avaliação. Convoquei a prova. eu posso convocar, né? Então eu posso, pra cada mana, eu posso virar um bicho pra pagar aquele custo. Então eu paguei uma branca aqui e virei 4, 5, 6, 7, virei 6, então eu tô pagando 7 aqui. E eu destruo todas as criaturas que não sejam tokens. Ok. Fica só os elefantes, né, seu desgraçado? Não foi pra isso que eu vim aqui. Lembrando que eu tenho uma cópia aqui de um 5-5 e uma cópia de um 9-9 ali. Tô indignado que eu... Não, os elefantes ficam, né? Os elefantes ficam, Exato. 3-3. Exatamente. 3, agora 3. Eu vou pagar 6. 6, foda-se. E vou fazer minha comandante. Ih? É isso, rapaziada. All win. E aí eu vou pro combat. Os elefantes são 3-3, né? É. Pô, Fire Blast tá com muita vida, Fire Blast. Mas você pode bater com os elefantes agora? Eu não tenho elefante, pô. Eu vou bater com as cópias do seu bicho. Tá, entendi. Tudo bem. Eu vou bater com as cópias do seu bicho. Esse tem golpe duplo, né? Tá, eu vou fazer o seguinte, vou bater com esses dois em você, Firezinho, que você tem mais... Atropela? Não atropela. E... Eu bloqueei uma em cada. Calma, jogador, calma. E um gato na Meire e um gato no Fozimus, lembrando que são gatos 2-2, golpe duplo. E eu vou exilar 3 do topo aqui, beleza? E eu vou tomar 4 aqui. Eu vou defender com esse elefante. Meu Deus! Olha esse exílio, que maravilha! 5 terrenos, Jesus Cristo. Beleza. Tá, você defendeu com o elefante, então meu gato morre, seu elefante também. O Fozimus tomou 4, meu gato vai permanecer aqui na mesa. O Fire Blast bloqueou com os dois, né? Vai perder os dois elefantes, mas eu vou perder os dois tokens, porque eles são exilados no começo da end step. E esse foi meu turno, rapaziada. Estou passandinho. Eu tenho 7 gatos aqui. 7 outro gatos gato! Deitados. Olha, francamente, viu? Francamente, amigo. Vamos, rapaziada! Boa noite, Maitê. Maitê. Era a Maitê que eu tava falando, que me cobrou do playmatch. Olha, francamente... Convocar só reduz o custo extra da mágica. O que você quer dizer com custo extra? A mágica custa quanto, Thiago? A magia custa quanto, Thiago? 3 branco e 4 qualquer. Gente, então... vamos lá. Vocês conseguem ler bem aqui, né? Você que é boa no inglês, Meire, quer ler pra galera? O que a pessoa quer saber? Each creature you tap while casting the spell is cost by 1 or by 1. É porque você pode usar suas manas pra castar. Não, você pode virar suas criaturas pra reduzir o custo em 1. Uma mana incolor. Ou uma mana daquela criature's color. Da cor daquela criatura. É, da criatura color. É, porque você usa as corzinhas. Né? Isso. As fichas não tem cor. Ela não tem... Não, as fichas têm. As fichas têm. Essas têm, porque elas foram criadas como gato branco 2-2, né? Isso, exato. Não, mas a cor, no caso, seria isso aqui, ó. Não, mas a identidade é uma gato branco. A cor é da criatura, entendeu? A criatura ela é uma criatura branca, então eu posso gerar mana branca com a criatura, entendeu? Olha lá no White Sun's Zenith, tá escrito ali que ele faz... One mana of that color. Nossa, cadê o White Sun's Zenith? Procura, olha ali, o White Sun's Zenith diz que você put X2 White Cat Creature Tokens. Fala, Psy, boa noite. Ó, tô seguindo o turno aqui, tá? Eu comprei. Vai lá, pode ir. Gente, esse jogo é um jogo de reviravoltas que eu nunca vi na minha vida, mano. É equilibrado. É que o Fire Blast tava com, sei lá, 17 de vida, ele tá com 40, mano. É o poder dos dinossauros e dragões. Caralho. Ó, você vai fazer o seu comandante, por favor. Eu tô gastando, tô pagando 8 aqui. Como todo mundo já fez essa carta aqui, menos a Meire, eu vou fazer também, tá? Eu vou fazer um Terastodon. Ah, cara. E agora eu quero que vocês decidam o que vai ser quebrado um do outro aí. Vamos lá, começa pelo Fire. Fire, o que você quer? É permanente que ele quebra? É. Permanente não criatura. Permanente não criatura. Vai lá, o Fire, o que você quer tirar da mesa dos dois ali? Permanente não criatura, né? Valeu, senhor Haas! Brigadão pelo Prime, tamo junto! Oh, gente, destrói o artefato do Thiago. Então, eu só tenho lenda. Então, oi? Tchau, artefato do Thiago. Mas é que eu só tenho lenda. É, amigo, não tem... você vai ter que destruir terreno. Ah, não, eu tenho uma caralhada. Destruir terreno é maldade, dá pra fazer, mas é maldade. Mas eu tô deixando na mão do Fire pra escolher dos dois aí o que, que vai destruir. Porque daí não é mau caratismo da minha parte, entendeu? É dele. Ah, mau caratismo do Fire. É, eu tenho dois artefatos de ramp. Enfim, se você quiser ficar com a mente mais tranquila de não ter que destruir terreno. Tá bom, eu vou ficar botar a mão nos olhos e na consciência. Thiago destrói o Sinete Boros e Meire destrói o terreno. Um terreno? É. Então, não fui eu, tá, gente? Então, chat, não fui eu. Vou botar dois tokens de elefante, então. E é isso que eu vou fazer, cara. Essa minha mesa... O meu deck é o deck de tokens. Eu não vou ficar triste de ter um token 3-3 na mesa, golpe duplo, tá ligado? Eu tô passando. Terastodon. Olha só, ô Fozimus, esse bicho aí é um elefante, ele não é um urso. What the fuck está fazendo no seu deck? Não, você criou. Ah, não, esse cara aqui... Então, ele é um urso honorário, cara. Tá bom. Nem o desenho dele lembrou isso, cara. É. Eu vou pagar 7 aqui e vou fazer o custo de eternizar da testemunha temporal. Beleza. Daí eu volto a carta do meu grave pra minha mão. Thiago, ele é adotado, cara. Lurking Predators pra minha mão, tá? Tá bom. Ele é adotado. Ele é fonte adotado, cara. Não fala assim, cara. Tô passando. Velho. Você é um urso, querido. Você é um urso. Você é um urso. Caralho, passou, amigo. Vai fazer essa porra amigo. De novo, Fire Blast. Vou fazer. Não gostou? Blink sua criatura. Hã? Blink? É. Amigo, minha vez, né? Já comprei. Essa vez, amiga. Pode ir. Essa vez. Tirou uma, mas colocou outra de volta. Boa. Eu vou ter que fazer uma cópia do Terastodonte do Fóssil. Não sei como. Tu copia com o quê? Tu copia com o quê? Não sei, eu vou ter que fazer. Não, mas como que você copiou naquela hora? Pô, amigo, com a mágica que eu... Com a mágica vermelha. Com a mágica vermelha ali, né? Hate Mirage. Hate Mirage. Que tá no baralho pré-construído, porque eu usei ele contra a Antifadinha no sábado. É verdade, é do pré-construído. Cartinha boa. Tá, gente, eu vou pagar aqui uma, duas... 3, 4, 5 pra colocar minha comandante de novo. E eu tirei 2 de vida. Não, comandante novo não. E aí eu vou colocar esse enchantment nela, que fala que é creature, enchantment creature. Que ela ganha +1/+1 e tem proteção contra criaturas. Nossa. Pera aí, amor. É isso, gente, passei. Suave, hein? Só bota o encantamentinho pro lado, só pra pegar no spell table aqui rapidão, pro pessoal ver. Boa, obrigado. Tá fácil esse jogo, cara. Pô, aí é triste que bater nela, ela vai ganhar 6 de vida. Vamos lá, é o Desviras. Gatinhos! É o Compras. Pô, essa daqui é a melhor carta desse deck, moleque. É isso. Putz, eu vou pro combate, mano. Eu vou bater. Vou meter o Crazy. Pô, Thiago, tem duas pessoas com mais de 30 aqui. Não olha pra mim. Você já passou dos 30 há muito tempo também, amigo. Brincadeira, brincadeira. Unsub report. Brincadeira, amigo, brincadeira. Pô, é que bater na Meire, olha só. Ah, não. É porque eu vou perder um bicho, ela vai ganhar 6 de vida, pra eu tirar 6 de vida dela, não faz sentido. Mas eu exilo carta do topo, que é o que eu quero, né? Vamos fazer o seguinte, vamos lá. Eu vou bater os dois elefantes na Meire, golpe duplo, pra gente fazer esse esquema só pra eu poder comprar carta. Comprar carta não, exilar. Eu vou bater no senhor Ofósimus só com um elefante, um cat, tá? Tá. Eu vou deixar um cat em pé e bater 5 no... Não, pera. É isso. Tô por 7, tô batendo 1 no coisa e 5 aqui no Fire Blast. Tô deixando defender o meu aqui, tá, pra calma, facilitar. Eu tô deixando só a Neyali e o Cat em pé, e um Cat em pé pra me defender, e aí eu tô exilando 3 cartas do topo aqui na habilidade. Tô tomando 8, né? 3, calma. Vamos lá. São 5 gatos, 2, 2. Se você tomar... Eu bloqueei 1, vou tomar 4. Tomou 1, vai tomar 4. Então 4 batendo 2 com golpe duplo. São 4 vezes 4, 16. Não, é 8, não é, Thiago? Cada um deles é 2, 2. 2, 2 golpe duplo, pô. Foi o que eu disse, é 16, exatamente o que eu falei. O seu você bloqueou com o Terastodonte, né? Sim. Então foi pro caralho. E Meire, você? Você pode bloquear um aqui tranquilo, porque você tem proteção contra criaturas, né? Não vai fazer diferença. Meire? Acho que ela tá no mudo. Oh my god. Meire? É que tem crianças em volta ali. Hoje, não, gente, eu tenho que deixar silencioso, principalmente se veio aqui no quarto, porque o Fire sabe qual é o terror aqui em casa. Ah, mas... duas criaturas 2-2. Eu posso entender com essa daqui, né? Isso. São 2 bichos 3-3, golpe duplo, batendo. Como o seu anjo tá com proteção contra criaturas, eu não vou causar dano nele. Então você vai bloquear de qualquer forma. Mas eu vou ganhar 6 de vida. Você ganha 6 de vida, mas se o outro passar, o outro vai te dar 6 de dano. Então você não ganha nada, nem toma nada. Tá. Então tá. Beleza? Então, soma do 0. É isso. Eu fiz só pra coisar ali. Eu vou fazer, então, o terreno do turno. Eu vou fazer o Windbrisk Heights. Tem Hideaway 4. Ele entra virado. Quando entra, eu olho 4 cartas do topo do meu Grimório. Exilo uma carta delas virada pra baixo. E o resto eu coloco no fundo em qualquer ordem. E aí eu posso pagar uma branca, virar ela... E jogar a carta exilada sem pagar o custo de mana se eu atacar com 3 ou mais criaturas nesse turno. Se eu ataquei com 3 ou mais criaturas nesse turno. Então vou dar uma olhada em 4 aqui. 2, 3, 4. Só terreno? Pior que não, são 4 cartas boas, tá ligado? Mas eu vou... Nossa, cara. Ai, botei você no deck pra brincar com você, mas eu vou ter que tirar você. Eu vou botar essa aqui. Porque essa carta é muito boa. E botar o resto no fundo randomicamente. E agora eu posso conjurar as mágicas ali do... Ainda posso conjurar as outras mágicas, né? Então eu vou conjurar essas duas aqui, rapaziada. Vou perder bastante vida agora, hein? Eu vou pagar 6 aqui, né? Pagar 2 aqui pra fazer uma Mind Stone. Eu vou perder 2 de vida. 1, 2... E eu vou pagar 4. 1, 2, 3, 4. Pra fazer um Gold Knight Commander. Perdi mais 2. Ele é um 2-2. Toda vez que outra criatura entra em campo de batalha sob meu controle, as criaturas que eu controlo ganham mais um até o final do turno. Uau. 4 manas aqui. Esse aqui é o do Hideaway aqui. E eu vou passar. Beleza. Vamos lá, tá fácil? Tá fácil essa partida aqui. Tô comprando aqui. Esse jogo tá muito doido, moleque. Tá equilibrado, gente. Peleja, mas não vai. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Volta, minha querida. Volta. Vai, ó. Volta o cão arrependido. Eu não desisto nunca. E vou pagar 2, virar aqui a paisagem infinita, procurar 2 florestas, botar na mesa virada, e embaralhar e vou passar o turno. Bate no Fire Blast! Bate no Fire Blast! Não, cara, não, para. Ele vai fazer o bagulho agora, ele vai fazer o Lurking Predators. Isso é verdade, talvez eu deveria ter batido nele. Too late. Passou, né, cara? Passei, já era. Tem que viver com isso. Tu tomou 2 da Liesa? Não, não tomei porque eu tô roubando, peraí. Meu Deus. Eu tô roubando. Eu vou fazer o Lurking Predators, tá? Tá bom, vai. Tomou 2. Tomou 2. Faz umas 5 mágicas aí, Fireblast. Valeu, Thiago. Valeu. Aham. Tá bom. Fireblast, tem que botar pelo menos uns 3 bichos pra se defender aí, Fireblast. Deixa eu ver. Eu vou fazer o seguinte. Fazer 6 manas. Meu tirano da carnificina, terror do T2. Jesus. Mano, eu acabei... Cara, me lembrem de mostrar depois a carta que eu escondi, porque eu acho que eu não vou conseguir jogar ela. Eu acabei de perceber que pra eu jogar essa carta, eu tenho que ter atacado com 3 ou mais criaturas no turno. E eu peguei uma porra de uma carta que eu quero jogar ela no turno dos outros. Meu Deus, eu sou muito burro. Como eu dei minha vida. Tô passando, Meire, pode ir? Ai, como eu dei minha vida. Tá, vou montar. Dry. Achei que tinha perdido minha carta, mas achei de volta. Tá. Voltei, né? Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Certinho. É, eu vou já colocar Serra Avatar. Ih, aí fala, power toughness are equal to your life total. Revelei no topo, dragão do terremoto. Deus me livre. Só e aí 10. Eu perco 2 de vida, né? Porque eu castei um spell. Uhum. E aí fala que se ela é colocada no meu graveyard, no meu morto. Meu morto. Bom, adorei. Eu vou chamar de morto pra sempre. Muito bom, agora. Velho. Muito bom. Meu caraca, morto. Lembrei da época que eu jogava buraco agora, sim, tá ligado? Sim. Gente, cemitério só tem morto, né? Não? Muito bom, muito bom. E nem adorei. Buraco tem. Tá, ele no momento, ele é um 31/31, né? 31. Isso aí. Isso. Aí, eu vou colocar aqui, tá? 31. Meu pai, não sei nem cadê meus dados. Eu gostava da interação do... Eu tinha um deck de Trostani, né? Eu gostava da interação dele com a Trostani, que quando ele entrava, ele ganhava o total de pontos de vida igual que eu tenho, e depois ele ficava mais forte, tá ligado? Uhum. Tu acha isso divertido, né? É top, aí depois... cara. É, cara, ó, tipo, eu tô com 30 de vida, faço o Avatar de Serra, eu ganho 30 de vida. Aí ele fica com uma 60-60. Entendi. Tá, aí... Quem não tem... Foz, você tem voador? Pô, mas não, né? Bate no Thiago, cara. Eu também, eu não tenho voador também, não. Eu tô com 15, não. Desculpa. Eu não tenho voador. Peraí, tá bom. Tá bom, Thiago, você tem voador? Não. Amigo, então vai pra você, pra dar uma equilibrada no jogo. Tá bom. Eu sou café com leite, Meire, pô. Aí eu ganho 6 de vida. Tá, eu tô... Tá. Sabe o que seria mais maneiro? A Meire, eu não sei da onde, inventar uma carta. Calma, Meire, calma. Pera, deixa eu pensar aqui se eu... Ai, cara. Vai aparecer outro Terastodonte. Não, mano, é porque, pô, eu gosto da Liesa em campo, porque ela equilibra o jogo, mas a Meire tá com muita vida. Ao mesmo tempo que eu tô com medo dos bichos... Eu tô com 37, você tá com 32! A gente tá com muita vida. A Meire tá com muita vida. Calma, deixa eu pensar aqui, meu Deus. Se tu me bater, eu vou tomar 6 de dano, né? 7. É, 6. 6, isso. Ai, Deus. Só 6. Eu vou... Ai, cara, eu vou me arrepender de fazer isso depois. Eu vou fazer o teu bicho ficar mais forte aí. O teu Avatar do Sol. É... Eu vou pagar uma planície aqui e vou dar um Path to Exile na Liesa. Vou perder 2 de vida e o Fire Blast vai ativar ali o topo. Gladiodonte enfurecido. Ele causa 1 ponto de dano a cada criatura. Ah, mano, tá falando sério? Aham. Pera, não tem nenhum... Ah, tá bom, não tem nenhum bicho com 1 de resistência. Os bichos é tudo forte, mano. Peraí, eu não tô conseguindo escanear essa carta, não. Ah, Path to Exile. Eu vou botar ela na mesa, desculpa. Path to Exile. Eu confundi, eu achei que era espada em arados, não é? O Path exila a criatura e aí o controlador pode procurar por um terreno básico e colocar em campo de batalha virada. Tá, e no caso, o meu enchantment, ele continua na mesa, né? Ou não, ele vai pro cemitério? Ele vai pro morto. Vai pro morto. Tá, aí eu procuro por um terreno, né? Isso. Tá. Básico, né? Isso, um terreno básico que bota o campo de batalha virado. Tá. Peguei uma preta. Beleza. No passe... No passe eu vou pagar um, sacrificar Mind Stone pra comprar uma carta. Bom que eu tenho 7 vidas, né? Aí agora vai pra 4, né? Ora, ora. Se não é você de novo. Ora, ora. Se não é você de novo. Tô desvirando aqui, comprando a do turno. Ah, pelo amor de Deus, Wizards! Que cacete! Pô, velho, Path of Ancestry faz o quê? Ah, pô, nada a ver esse Path of Ancestry aqui. Deixa eu pensar aqui, rapaziada. Pô, mas que caceta e planeta, hein, cara? Tá, eu... Putz, eu vou zaralhar, moleque. Na moral, com todo respeito, eu vou zaralhar agora. Eu só quero fazer... Deixar 3, 4, 5, 6, 7 manas em pé. Vamos ver se eu consigo deixar 7 manas em pé. Eu acho que eu não vou conseguir deixar 7 manas em pé, não. Ai, que susto. Achei que eu tinha embaralhado minha mão. Ah, tranquilo. A gente tem um jogador aqui na mesa que já fez isso. Já fez pior, embaralhou os terrenos já. Embaralhou os terrenos do deck. Relaxa, relaxa. Meu amor, como assim? Relaxa. Achei. Tá aqui, gente. Achei. Sabe qual é o melhor? Tem isso registrado. Foi em live, exato. Ó, eu vou pagar 5, 6, 7 manas. Vou fazer de novo o White Sun's Zenith. Pra 2 agora. Vou fazer pra 2 botar... Eu vou manter no topo. Tu revelou? Revelei. Sunbird. Sunbird é o que mesmo? Eu não consigo escanear a carta. Ah, desculpa. White... Tô fazendo isso direto. White Sun's Zenith. Sunbird é o seguinte, toda vez que eu congelar uma mágica da minha mão, eu revelo X carta do topo do meu Grimório, sendo X o custo de mana daquela mágica. Daí eu posso conjurar uma mágica revelada dessa forma sem pagar o custo de mana com valor de X ou menos. Beleza. Aí eu vou trigar a habilidade do Gold Knight Commander. Toda vez que outra criatura entra no campo de batalha sob meu controle, as criaturas que eu controlo dão mais um até o final do turno. Então meus bichos vão ganhar mais 2 até o final do turno. Meu pai do céu. Pô, na moral, é melhor... Pô, mais 3. Calma, deixa eu pensar aqui. O seu bicho tá 9/9, né? Esse aqui são 2 elefantes... Ah, não. Um elefante só, né? Porque a Meire matou um, então um elefante só que eu tenho. Aqui eu tenho 4 gatos. Aqui eu tenho mais um gato, no caso são 5 gatos. E aí eu tô fazendo aqui White Sun's Zenith, eu acabei de conjurar. Botei mais 2 gatos na mesa, que estão coisadinhos aqui. Deus me livre. Pô, precisava de uns bichos com voar. Então aqui eles estariam 4/4 golpe duplo. Então eu vou pagar mais um aqui, porque senão eu acho que eu não vou conseguir fazer o ataque que eu quero. Então eu vou fazer 3 gatos para que todos eles ganhem 3/3. 3 gatos. Vou embaralhar isso aqui no Grimório. Tá bom, não quero mais você não, o White Sun's Zenith, por favor. E aí eu vou para o Combat. E eu vou... jogar um gatinho pra Meire, pra ela bloquear ali, mas só pra eu exilar uma carta. Eu vou jogar o elefante no Fozimus e 4 gatos no amigo Fire Blast. O elefante é 6? O elefante, ele tá 6/6 golpe duplo. Golpe duplo, né? Por que essa perseguição contra a minha pessoa? Ah, amigo, tu quer fazer o bagulho roubado? Amigo, seus decks são... Quanto que os gatos estão? Os gatos, eles estão... 5/5 golpe duplo. São 4 gatos. 4 gatos, é foda. 4 gatos, 5/5 golpe duplo. Amigo, tu postou, porra, não tô conseguindo mais falar. Perdi o dom da fala. Tu botou um bicho 10/10 de graça na mesa, jogador. Pô, tá difícil, Brunello, tá difícil. Tô fritando. Eu vou tomar não, 10, peraí, então. Peraí, desculpa, eu vou tomar 10. Eu vou exilar aqui do topo. São... que delícia. São 3 cartas do topo que eu tô exilando. Pera, tu vai tomar tudo? Ah, não, tu vai bloquear daí, 3, né? Vou bloquear os 3. Tá. Ó, é... duas fichas morrem, tá? Só pra você saber. Tá, pera. Não, minha tá batendo... Ah, não, o Carnage é 6. Beleza, beleza. Duas fichas morrem. Fico com duas só. É, Meire vai... Acho que vai bloquear, né? Com certeza. Vou. Tá, então meu bicho... Ah, menina, é pra isso que eu tenho isso? Quanto que eu ganho ainda? E Fozimus bloqueou também? Eu bloqueei um e perdi minha fichinha aqui. Com o token, né? Beleza, aí eu vou pra minha... Ô, Thiago, você me atacou com quanto? Só com uma? Só com uma, só. Era só pra eu poder exilar e poder comprar carta. Então agora eu... Tá bom, então. Eu vou... Vou fazer o terreno do turno. Vou fazer o terreno do turno, uma planície exilada. Vou pagar 2 pra fazer o Felawar Stone. E vou pagar 2 pra fazer Tremores de Impacto. Tremores de Impacto é o seguinte. Toda vez que uma criatura entra no campo de batalha sobre o meu controle, o Tremores de Impacto causa 1 de dano a cada oponente. E aí, pode jogar, amigo Fozimus. Pera aí, botar o Sunbird pro fundo e a floresta pro fundo. Beleza. Beleza. Até desistir do Sunbird, né? Eu acho que vou pensar numa jogada melhor. Prioridades, né, cara? É, prioridades. É isso. Pela Camila, hein? Tô tentando muito pela Camila. Vamos lá, hein? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jesus. Calma. Não é um urso. Bom. Vigor. 6/6 atropelar. Se qualquer dano for causado a uma criatura que eu controlo, previne aquele dano e põe um marcador +1/+1 naquela criatura. Pra cada um, em qualquer criatura que você controla? Aham. Tá. Pra outra criatura, menos pra ele. Pra outra criatura. Tá. Another creature. Quando esse cara vai pro morto, eu ponho ele de volta no... Caralho, muito bom, velho. Não, eu amei. Muito bom. E eu vou aproveitar e vou virar esse terreno aqui pra botar um marcador +1/+1 numa criatura que tiver entrado agora. Só porque sim, né? É, tá ótimo. E passei. Draw. Aí, Fire. Sua vez. Vingança dos derrotados. Eu comprei uma carta interessante. Não, se o Fire não fizer nenhum bagulho muito absurdo agora nesse turno, igual ele fez nos últimos turnos, pô, nem quero mais papo com ele, pô, tá de boa. Ó! Só pra ele pensar, poxa... Sem pressão, a gente quer um espetáculo a cada turno. É conteúdo. Espetáculo é no Rakdos, pô. Tinha que estar jogando de Rakdos. Ah, pior que dá. Mas eu queria fazer coisa diferente. 2, 3, 4, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 manas eu tô fazendo. Guardião das Fábulas. Toda vez que uma ou mais criaturas que eu controlo que não seja humano causarem dano de combate ao jogador, eu compro uma carta. Eu vou fazer 6 manas aqui e vou fazer especialidade riscar pra 4. Boa. 4. Caraca, não é possível que eu não tenha nenhum outro token de gato, mano. Daí eu vou fazer o seguinte, da minha mão, eu vou conjurar... um alborador da mata de quartzo. Ele tem atropelar. Toda vez que uma ou mais criaturas que eu controlo com atropelar causarem dano de combate ao jogador, eu crio uma criatura verde X/X do tipo dinossauro besta com atropelar, sendo X a quantidade de dano que eu causei aquele jogador. Cara, texto pra caralho, mano. Daí eu vou fazer o Spine Rock Gnu. Ele tem a mesma habilidade de Hadway. Só que eu pago uma, viro, eu casto uma mágica exilada dele se eu causei 7 ou mais de dano neste turno. Ih, olha quem voltou! Minha camisa tá chegando. Gente, fiquei muito feliz. Hoje o Hat mandou print lá no meu privado no WhatsApp. Que ele comprou, moleque, as camisas do Diário Planinauta lá na Red Dragon, cara. Pô, fiquei muito feliz. Tomara que as minhas cheguem em breve. Pô. Talvez, oh, Hades, a sua vai chegar antes da minha. E aí você vai ser meu modelo, cara. Você vai ser meu modelo. E aí você vai ter que tirar foto e me mandar pra eu postar nas minhas redes sociais você usando a camisa pra eu poder divulgar. De graça. E de graça. De graça não, ele pagou por isso. Ô, amigo, é minha vez? É. Ah, tá. Tô esperando aí. Oh! Nada, gente. Então, né, vou colocar a bonita de novo, porque eu não sou obrigada. Você tem mano Druidas Urtar. Ele tem vira, adiciona uma mana verde e ele causa. Nossa. E toda vez que eu viro ele causa um ponto de dano a cada jogador. Caramba. Cada oponente. 5. Tá. E aí eu vou jogar... Eu tenho urso, mas não tenho o maldito gato. Pô, teu urso é foil, cara. Bonito esse urso foil. Né, ele ficaria lindo aqui. Eu também tenho um urso foil. Eu vou colocar essa carta aqui, mas é só mesmo de enfeite, porque eu... Perox. E aí... Amiga, você não quer fazer essa carta antes da Liesa, não? Pode ser, volta aqui. Pronto. Aí você ganha um de vida e não perde 2. Cadê, Tunin? Faz a boa aí, Tunin. Manda no chat aí os links. Tunin que tinha os links. Ó, eu vou... Tem que fazer um comando, né, Thiago? Pode... Coloque só as cartas mais fortes. Ah, não, peraí. Tem um babado aí da tua carta que não pode atacar, né? Que se atacar acontece alguma coisa, né? Como é que é? O dano que é causado nas minhas criaturas é prevenido e eu coloco o marcador +1/+1 pra cada dano prevenido. Nesses 3. Tá, Thiago, você tem quantas cartas desviradas aí pra defesa? Eu tenho minha comandante, 3 gatinhos e um boneco 2/2 aqui, que é o que quando entra bicho na mesa dá +1/+1 pros outros bichos. Moço, o único problema dessa carta bem que é que ela não é trample. Ah, isso é um problema. Ela é só 34/34. É, porque ele pode defender com a criatura de 1, já acontece nada. Vou guardar pra defesa. Que eu vou gastar e depois eu tenho que usar a minha comandante aqui pra defender. Não, larga a mão, vá-se embora. Mas imagina o show que ia ser um bicho tomar 34 de dano na cara. Não, se fosse pelo menos lifelink. Eu tenho uma carta branca que ela é lifelink. Que você paga 4 e você muda, tipo, seu ponto de vida vai pra 4 e o que era seu ponto de vida vai pro poder da carta, sabe? Mas é lifelink. Suave. Eu não lembro o nome dele. Mas a rocha, meu filho, passei. Beleza, vou desvirar aqui. Vou desvirar aqui também. E vou dar um Drauzio. Nice! Essa é muito boa. Nossa, mas eu... Ai, caramba. Beleza, eu vou perder 2 de vida. Fire Blast faz um bicho aí. Eu vou fazer um Emeria Angel. Emeria Angel. Emeria Angel é um 3/3 voar. Toda vez que um terreno entra em campo de batalha sobre o meu controle, eu crio um tokenzinho de passarinho 1/1 com voar. Aí o Fire vai fazer o trigger. Eu já perdi 2 de vida, o Fire vai fazer o trigger e vai botar um... Já triguei e botei pro fundo da floresta. Era uma floresta. Ué? Foi pra... Ah, esse no Hilde veio do encantamento, né? Da... Tá. E você... O quê? Tá. Não, esse no Hilde que tá na mesa aí, o verde, veio do encantamento da Meire, né? O meu? É. Não, foi da especialidade de riscar. Ah, tá, beleza. Tá. O Emeria Angel entrou, Tremores de Impacto vai causar 1 de dano a cada um de vocês. Aí vai o Thiago fala... Um de dano. Quanto? Um de dano. Toda vez que entra um bicho sobre o meu controle, uma criatura entra em campo de batalha sobre o meu controle e causa 1 de dano a cada oponente. É agora que você queria o Sun's Zenith, Thiago? O Sun's Zenith tá no baralho. O que eu ia falar? Todo mundo tá com +1/+1 por causa do Gold Commander aqui. Eu vou fazer um pomar erótico. Vira adicionar uma mana de qualquer cor que uma land de um oponente possa gerar. E aí vai vir o trig da Emeria Angel, eu vou botar um passaralho em campo de batalha. E aí todos vocês perdem +1 de vida. E todos os meus bichos... Olha aí, gente, ó. Essa daqui. Ah, sim. E ela é Lifelink, você troca o seu poder de... a sua vida pelo poder da carta. Evra. É, Evra... Avril Lavigne. Avril. Alguma coisa assim. Avril Lavigne. É, e aí, eu vou pro combate. É... Oi? Oi? Nada. Eu vou pro combate, eu vou fazer a boa aqui dos meus bichinhos, né? Eles estão +2/+2, então eu vou atacar com um bichinho cada um de vocês. É, eu vou escolher os mais... Eu vou atacar com esses 3 gatos aqui, cada um de vocês. É, então, vai um no Fozimus, um no Fire Blast e um na Meire. Eles estão 4/4, golpe duplo. Eu vou exilar aqui do topo 3 maravilhosas cartas. Que beleza, família, que beleza. Thiagão, se eu bloquear um desses na Ayula, ela fica com 8 marcadores +1/+1, certo? Acho que sim, né? Porque ele vai bater 4 e depois vai bater mais 4. É, então tá feito aqui. Nossa, bem que eu defendi com esse aqui, ó. Que eu tô com 32 agora, né? Tá. É... Cara, eu vou bloquear aqui. Eu bloqueei o druida. Bloqueou no druida, beleza, beleza. É, meus 3 bichos morrem, né? Não, meu druida é 1/1. Ué? Já tava indo deitar, mas valeu, lembrei Brudão! Que minha inscrição tinha acabado. Esse aqui macho que morre, ó. O meu morreu. Obrigadão, Brunão! Tamo junto, 18 meses de apoio, meu camarada. É nóis. O que eu bloqueei não morre não, tá? Porque o dano é prevenido e eu ganho depois os marcadores aqui. Ah, tá, beleza. Ué, não, mas previne no meu bicho também? Não, previne no meu, o dano não... Aí não, quando eu Não, quando mas previne, o meu morre. Né? Ele então, porque eu entendo que esses marcadores entram depois que já rolou o dano, né? Eu bati 4, ele tomou 4, preveniu 4 e ganhou 4 marcadores. E aí eu vou bater mais 4. A Ayula tava 2/2. A Ayula tava 2/2. Então, ela não tá 4. Então, mas o meu bicho, ele é... Ah, tá. Ele bateu... Tá. Ela tá 2/2. Eu bati 4 nela. Ela preveniu 4, botou 4 marcadores. E aí eu bati mais... Bati 4 nela, ela recebeu 4 marcadores. Aí eu bati mais 4 ao mesmo tempo que ela tá batendo 6 no meu, entendeu? Um tapão gigantesco. Tipo... É igual aquela briga de tapa-russo, tá ligado? Uma coisa... Aquela e o cara desmaia. É isso. Beleza. Tá, Cara, eu vou meter o... Ah, eu acho que eu não quero perder tanta vida assim, não. Mas eu vou acabar metendo o louco. 4, 8. Eu vou perder 4 de vida. 1, 2, 3, 4. Eu vou pagar 3 aqui pra fazer. Uma esfera do comandante. E aí você triga aí o teu bagulho. Ritmo do selvagem, bota fundo. Botou pro fundo, beleza. E aí eu vou pagar mais 2 aqui pra fazer o Glimmer Lens. É um equipamento artefato que tem por mirrodins, vai entrar com rebelde toda vez que a criatura é equipada. Que a criatura é equipada atacar e pelo menos uma outra criatura equipada atacar, eu compro uma carta. E aí eu vou pagar mais 2 aqui. Eu fiz o Idaru, 8/8 pra atropelar ímpeto. Ainda bem que tá no seu turno. Ainda bem que tá no meu turno, cara. Mas não faz diferença, né? Não sei porque eu falei isso, ainda bem que tá no meu turno. Enfim. Ô, Thiago, você colocou quantas cartas? Você castou quantas? Eu castei 2. Eu acho que eu não perdi, né? Eu castei 2, vou perder 4 de vida, mas acho que eu não tirei ainda. Ah, não, eu tô checando. Tô só checando. Eu tirei 2, eu já tirei 2, agora eu vou tirar mais 2. 1, 2. E aí, como entrou um token aqui, cada um de vocês vai perder 1 de vida também. E eu tô passando pro amigo Fozimus. Tem um rebelzinho aqui, Coisa horrorosa, gente. É a luta contra os Phyrexiani. É. Moço, minha mesa é a mais sofrida. A sua? Minha, não tem nada. Eu coloquei uma, mas a parte mais engraçada. A parte mais engraçada é que se o Fozimus bater na Meire. A Meire, ou ela quer bloquear ou não, mas tipo assim, caraca, tá ligado? Eu te entendo, Odemita. Gente, olha aqui. Amiga. Pô, fala. A única carta que eu achei que ainda ia fazer uma coisinha mais romeno, que eu falei assim, nossa, eu vou começar a ganhar vida, aí eu coloco a Liesa, pronto, os outros, vocês que se lascam, todo mundo. Eu tô na humildade aqui, eu vou estourar isso aqui, pegar uma floresta e passar o turno, pode ir. Que isso, gente? O Fozimus ativou o modo proteção ali, o modo controle do monogreen. É. Tá cheio de fog na mão. Olha, existe aqui. Eu tô ligado, eu já vi, aconteceu, amigo. Lembra do Tangle? Lembra do Tangle? Tá. Nossa, aqui, cara. Agora é o turno do amigo Fireblast. Com Fire. 9 de vida, zaralhar a mesa. 8 manas, eu ia falar Garruk, ó. 8 manas, Ruric Tar, vou tomar 2 de dano aqui. Garruk. Tem sim, Planinauta, o Maite. Planinauta dá 5% de desconto pra comprar camisa. Fase de combate, eu tô batendo 8... 10... 14 na Meire. 14? É. Peraí. Um é 8 e o outro é 10? Um é 8 e outro é 6. Um é 8 e o outro é 6. É. Tá, eu vou defender o 8 com esse aqui. O 8 é o quê? É só uma carta? É só 8-8. É, uma carta. Tá bom, então... uma carta de Magic. Beijinho. De Magic. Que idiota, cara. Vai tomar 6, amiga? Eu tomo, não dá nada. Tá, não, então não. Vou criar uma 6-6 atropelar aqui. Não dá nada não, é foda. Vou criar uma 6-6 atropelar e vou comprar uma carta. A rocha, amigo. Vou fazer aqui uma montanha e tô passando. Vou então tá. Quantas cartas na mão, amigo? Agora vocês rezam aí bem forte. Droga. Tá, vou jogar essa daqui. O que você jogou? Uma lenda. Ah, tá. É. Lembrando que o Ruric Tar tá na mesa, tá, gente? Tá bom. Jesus. 6 de dano. Ai, gente. Fazer o quê? Saudade, né? Era um comandinho. Ô, Demeter, eu tô ligado como é que tá esse último mês. Pra mim, esse mês de março foi muito corrido. Eu até dei uma diminuída nas lives. Não tô conseguindo fazer tanta live de manhã com frequência também. Mas agradeço muito pela força aí, hein? Beijo no seu coração. Espero que em breve você possa voltar. Ah, vou fazer assim. Eu vou... Ai, será que eu... Não vai. Pedro, tá cagado. 1, 2, 3, 4. Coisa tá perguntando se o Idarô, quando vai pro cemitério, se não volta pro deck. Peraí, que eu vou dar uma lida aqui, rapidinho. Bota na mesa aí pra gente clicar e ver também. 3, 4, 5, 6. Tá, vou pagar 6. Não, é o N Cycle. É quando ele cicla, eu acho. É. Eu nem desvirei mesmo. Nossa, aqui fica assim, tá certo. Tá, aí eu vou colocar isso daqui. Powers of the Souls. Aí ela tem... é um Demon. Ela tem Death Touch. Toda vez que um No Token criatura morre, eu compro uma carta. Tá. É de 2. Aí eu perco 2 de vida. Mas vai ganhar 1 do negócio. Ganho 1. Meu Deus. E aí, Thiago, você tem flying? Tenho um buddy. 1/1. Quanto? Ele é quanto? 1/1. De boa, 5. Ah, calma aí, cara. Calma aí, cara. Meu Deus, tá. 5? 5. Eu acho que eu vou pra maldade, rapaziada. Ih, minha rocha, vou ganhar meu lifelink aqui. Ganhou 5. Peraí, deixa eu só ver uma coisa. Ah, tinha tomado. Ah, não. Pode ir. Tomei 5. Tenho vida pra. 2, 3, 4, eu tenho vida 5. Pra colocar ela na mesa. Tá, Eu tomei 5 da Liesa. Eu não consigo mais tirar ela, não. Pode ir, amigo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, não. Eu vou... No passe eu vou... Sacrificar minha Commander Sphere pra comprar uma carta. Tá, pode ir. Beleza. Pô, legal essa carta aqui. Vou desvirar aqui. Gente, eu tô sobrevivendo, né? Comprar carta. Estamos todos, Meire. Isso aqui é representando os últimos anos no Brasil, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, para, Foz. Para, Foz. É... Combate. Ih, agora que eu me lasquei. Não, combate nada. Ah, não, combate sim, pô. Combate nada, combate sim. Ai, cara, que difícil, velho. Casta algo antes de entrar em combate. Nada, tá maluco? Cara, eu vou bater em quem tem mais vida. Ih, eu vou... Ah, não, droga. Muito bom. Ih, eu vou... Ah, não, droga. É, eu vou bater em quem tem mais vida. Eu vou bater com o Rebelde, a Emeria Angel e o Birdzinho na Meire. Sim. Ah, não, você não defendeu, né? Tá, então dá quanto total? Ó, o Rebelde... Peraí, só uma coisa. Toda vez que uma criatura equipada... Eu vou fazer o seguinte, eu vou comprar... Não, cara, eu sou muito burro. Ai, caraca, desculpa, gente. Eu sou muito burro. Mas vamos lá, tá, calma, uma coisa de cada vez. É... Ah, não sou burro, não sou burro, não. Eu não podia fazer isso que eu queria, que eu pensei. Eu vou bater com os três e você, Meire, sendo que tem um 3/3 e um /1 voar e um 2/2 batendo no chão. E aí tem o trigger dele, eu vou comprar uma carta porque eu tô batendo com ele e mais outro bicho. Tá, nice. Eu vou dar o que tá no chão com esse aqui. É... Beleza. E aí ele tá 29 agora. Tá. É, vai morrer esse meu bicho, tu vai comprar uma carta. Ah, não, eu tenho que exilar o bagulho aqui, né? É. Não, ela compra a carta se morrer non-token, né? Ah, é non-token? É non-token? Quase certeza ali. O Harvester of Souls é non-token creature. Beleza. Ah, é boa, é non-token, é isso. Então não compra a carta, o Meire. Beleza, eu já ia botar o Rebelde no morto. É, tá, eu vou fazer então terreno do turno, a Myriad Landscape, e aí todo mundo... Aí eu vou fazer uma birdzinha do trigger da Emeria, todo mundo perde 1 de vida. Você toma também, né, Thiago? Não, é cada oponente. Porra, moleque, por um segundo meu coração gelou aqui, tá, cara? Por um segundo eu falei, me matei, fudeu, me matei. Não, da Liesa. Como assim, da Liesa? Você não tá mandando da Liesa? Não, calma, eu tô fazendo um terreno ainda. Ah, tá. Eu sabia. Calma, jogador, calma, jogador. Pô, tô te matando aí de graça. Pô, né? De graça, mané. É... Deixa eu ver esse bicho aqui. Gente, a Liesa mata pela mão, né? Tá. Eu vou pagar 4 aqui, vou tomar 2 dali. Meu Deus, vou tomar 2 da Liesa. E cada um de vocês vai tomar mais 1 de dano. Eu vou responder. Beleza. É, antes de fazer o trigger do Tremores de Impacto, tá? Tá. Você castou, entrou Caustic Caterpillar, tá? Beleza. Pagar 2, vou sacrificar ele e destruir o Tremores de Impacto. Tá bom. Não, eu vou responder. Pô, tem certeza? Porque eu vou ter que fazer uma parada que eu não queria fazer agora. Não, pode fazer. Posso? Eu já fiz. Pode fazer porque eu já fiz. Tá, então. Eu vou responder isso aí, então. Eu vou pagar... 3, 4, 5, 6, 7. Vou tomar 6 de dano do Ruric Tar e mais 2 da Meire. São 6, 7, 8. Então, 5, 6, 7, 8. Eu vou a 7 de vida. E eu vou fazer um Call the Copper Coats com o Strive. Call the Copper Coats é o seguinte, é uma instantânea de custo 3 que... Eu escolho qualquer número de oponentes e eu crio X fichas 1/1 de humanos, soldados, onde X é o número de criaturas que eles controlam. E aí eu posso pagar 2 pra cada... Ah, não, é pra cada... É, tá certo, né? Pra cada alvo além do primeiro. Então eu paguei 3 aqui pro primeiro, 2 pro segundo, 2 pro terceiro. Porque eu tô querendo colocar no campo de batalha total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, eu quero botar 13 fichas no campo de batalha. Misericórdia. Birdwipe. Cadê os jogadores de branco? Cadê a Eleche enorme? Eleche enorme? Peraí, gente, ó. Próxima carta. Não, você não morreu, não. Quem morre é eu e o Fozimus. É. Você vai tomar... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Cada um de vocês vai tomar 13 de dano, se nada for feito. Thiago, pelo amor de Deus, hein, velho. Pô, amigo... Você vai me matar nessa situação, cara? Eu não queria fazer isso, foi o Fireblast que me obrigou, pô. Porque aí eu perco meu incondition, caralho. Ah, eu vou... Tá, eu... É quanto de danos que todo mundo perde? 13. Tá. 13. É 13, companheira. 13 é maior do que 11, Thiago? É, né? É. Tá. Que é maior que 6. É 13. Pô, Thiago, olha com que eu morri, cara. Ah, mentira, cara. Tu já tinha isso na mão o tempo, tu só queria segurar, fala a verdade. Sim, porque você tá vendo que eu ia deixar os bagulho grande aqui? Era um pra porrada em cada um só, né? É? Mini, posso ir? Valeu, Doro. Calma aí, calma aí. Só uma coisa. Como a habilidade do bicho tava na pilha, o meu Tremores não é destruído, né? Juiz! É isso, acho que quando o jogador morre, acho que tira todos os... Sai dos tech, né? É, eu acho que sai. Tá. Mas calma, não acabou ainda não. A Trin entrou, tu vai tomar mais um de dano, Meire. Aham. E aí, eu ia falar, eu vou aproveitar que o Ruric tá só pra fazer mágica. Eu esqueci que tua Liesa ainda tá na mesa, droga. Eu vou... Vou pro final do turno, a trinha é o seguinte, no início da minha etapa final, se eu ataquei esse turno, eu crio uma ficha humana 1/1 do tipo soldado. Então eu vou criar mais uma ficha aqui, né? E aí você vai tomar mais um de dano e eu tô passando pra você. Tá, senhor, se for da tua vontade, estou pra ele. Faz teu nome, Meire. Ih, ganhou. Essa é a melhor. Ah, não, cara. Eu acho, gente, eu não sei se eu tô fazendo certo, tá? A gente ajuda, Eu tô com 12, né? 12. Tá, minha criatura tá com 12. Tava grandão. Tá, gente. Não tem muito não, que é um peito pra quem já tá todo cagado, né? Então vamos embora. Dá 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá, vou pagar 6. Vou jogar esse aqui. Jesus Cristo. Flying as a sword of discord enter the battlefield, choose two players. Só tem eu e o Thiago. Ué! E aí, quando damage é causado, quando o danos é causado pra um, o outro recebe o mesmo. Não, cara, isso não faz o menor sentido. Peraí. Peraí. Ela fala assim, ó. Whenever damage is dealt to one of the chosen players, the other chosen player also lose that much life. Tá. Então, se você me atacar e causar dano em mim, vai refletir em você. Caraca. Ok. Caraca. Então, assim, ganha aí agora, Thiago. Ganha aí. Deu velha. Deu dano. Se você causar dano em mim, eu posso causar dano em você. E eu não vou refletir. Então, assim, só se você causar dano em mim. Entendi. Não, eu não posso te ganhar mais de Tremores de Impacto, por exemplo. Não, você pode me atacar, mas assim, qualquer dano que criar em mim vai refletir em você. Eu sei. Eu tô pensando como é que eu me viro com isso, exatamente. É só ver quem tem mais carta. Vamos comprando até acabar, né? É assim que resolve. Não, pô, tá maluco? Tem que ter remoção nesse deck, não é possível. Oi? Eu ganhei um de vida. Tá. E aí, você tem quantas criaturas desviradas? Com voar, só uma. Um bocado. Não, mas você tem um outro. Tá, tenho 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 criaturas desviradas e 21 criaturas desviradas e uma com voar. Tá, eu vou te atacar com a Liesa e eu ganho Fire. Eu vou bloquear com o meu passarinho aqui. Você ganha seu de vida, parabéns. Aí, então, eu escolhi eu, né? Então, assim, qualquer dano que for causado a mim, você leva junto. Tá, beleza. Do contrário também, pô. Se você causar dano em mim, você também leva. Não, porque assim, é o escolhido, o player, né? Eu escolhi eu primeiro. Então, é o que causa em mim que vai refletir em você. Se eu tivesse escolhido você primeiro, aí o que causasse em você ia refletir em mim. Eu acho que não é assim, não, hein? Eu acho que não é assim, peraí, não. Peraí, vamos ver. Calma aí, calma aí. Aqui, calma. Ó. Peraí. Funciona dos dois, funciona dos dois. Qual que é a carta? Qual que é o nome da carta? É Sour of Discord. Os dois tomam. Semeador da discórdia, né? É, semeador do discórdia. É a mínima ideia. Então, eu acho que funciona pros dois lados, hein? Eu também acho. Eu também acho. É. É porque, ó, whenever damage is dealt to one of the chosen players, e você escolheu dois jogadores, né? You choose two players, você escolheu o Thiago e você. Então, os jogadores escolhidos são vocês dois. Quando o dano é causado a um dos jogadores escolhidos, o outro jogador escolhido também perde aquela quantidade de vida. Vai ser da hora isso aqui. É o que dá, é o que tem, gente. Eu posso jogar? A rocha. Vamos lá, então. Eu realmente preciso de uma solução criativa pra ganhar esse jogo agora. O único jeito que você pode fazer é remover a carta. Porque eu não tenho muita coisa. Eu só tenho, tipo, tem a Liesa que tá ele é um encantamento? Não, né? É uma criatura. Droga. É um diabo. É um diabo. É. Não tem gente, eu não tenho nada. Gente, ó, eu tô sobrevivendo aqui. Não sei o melhor é o nome dele, Semeador da Discórdia. Sim, sim. Tá, vamos lá. Eu vou começar pagando dois aqui. E eu vou equipar um soldado 1/1 aqui. Vou botar aqui, um soldado 1/1 aqui com essa bagacinha aqui. Então deixa eu botar aqui 12, porque eu vou te tacar com dois soldados humanos. Mas antes disso, eu vou fazer o seguinte. Tu tá com... Caraca. Ai, velho. Agora que eu vi esse bicho voa, né, mano? Caralho. Aham. Holy shit. Holy shit. Big one. Eu não posso... Ai, como... Beleza, eu tô te batendo com 2 bonecos aqui. É isso. Quanto? É 1/1 golpe duplo, só que tem o trigger, né? Que toda vez que eu ataco com um bicho que tá equipado e até uma outra criatura, eu compro uma carta. Comprar uma carta. Tá, eu posso responder, né? Que fala? Pode sim. Tá, eu vou pagar 3 aqui. Aí tem essa carta que ela causa X danos to a target creature ou a player. E eu ganho X life. O X é o número de criaturas que eu controlo. Eu tenho 4. Ai, então, que isso, cara. Você ganha aquela quantidade de vida? Vou colocar em você e aí eu vou perder 4 vidas, né? É, mas sim. Você 4 vai ganhar mais 2. Mas você vai ganhar e aí também. Você ganha. Sim. Você não vai ganhar nada, porque eu vou tomar 4 de dano e aí você vai tomar 4 de dano também. Só que você vai ganhar 4 de vida, então você não vai perder nada. É isso aí. Na verdade, eu vou perder 2. Ah, é por causa da mágica. Por causa do spell. Aí você perde 4. Não, pera, você vai perder 2 e eu vou perder 2 também. Exatamente. Ah, cara, que é isso? Sim. Não, é porque, ó, aqui é 4, né? Isso. Ah, 4. Mas não é damage não, é perde 2 de vida. Não é damage. Eu vou perder 2 de vida por causa do spell. Da Liesa, da Liesa. Da Liesa, mas o dano é 4. Isso, tá, perfeito. Faz sentido. Calma. 1, 2, 3, 4. Tô com 3 de vida, minha. Tá, eu acho que se você tomar o dano, então eu morri. Peraí. Aí, você me atacou com qual que é o poder? Eu te ataquei com 2, 1/1, golpe duplo. Toma que você mata o Thiago. Verdade. Você vai tomar? Vou tomar. Eu vou tomar. Vou responder, então. Oh, caralho, não vou escutar ninguém mais, olha. Não, é porque... Não, posso voltar, não, vou defender aqui essa bodega. Vai defender, tem certeza? Death touch. Defendeu? Então morreu meus 2 bichos. Death touch. Não, meus 2 bichos morreram aqui. Calma aí, gente. Eu tenho um plano, rapaziada. Meu Deus. Não, Thiago. Faz caiu no blefe do Thiago. Ah, não. Faz dois, os dois. Ah, alugou um triplex na sua mente, Meire. É, entrou na sua mente. Ah, eu esqueci de exilar aqui no topo do ataque. Meu Deus, ei? Cara, eu só não te conto uma de tal é não, velho. Pô, guys, eu não tenho o que fazer, não. Se eu faço uma mágica, eu perco 2 de vida. Se eu... Ah, cara... Eu devia ter... Gente, a Liesa... Eu devia ter batido com... Eu sou muito burro, eu devia ter batido com tudo. Aí dava empate, né? Talvez. Ah, pô, sou muito burro. Vai lá, joga. Tá vendo? Foi querer me tirar do jogo e o Fozimus? Não! É. Minha vez, né? Untap. Drawing. Pera aí, gente. Primeiro eu vou fazer assim. Tá, vou untap aqui minha Liesa. Aí eu vou te atacar. Eu vou te atacar com... Peraí, você tem fly ainda? Tenho mais um. Tenho mais um passarinho e mais o bicho que quando entra o terreno eu boto o passarinho. Tá, eu vou te atacar com essa daqui. Aí eu ganho 5, né? Isso, eu vou defender com o passarinho. Tá. Pô, aí vou pra 21. E aí eu vou fazer isso aqui, gente. Calma. Olha só, deixa eu só voltar um negócio aqui, porque... A Trin, ela triga uma habilidade no final do turno. Se eu ataquei nesse turno, eu crio uma ficha do tipo humano soldado. Então vai entrar uns... Tudo bem. Não, calma. Pode porque você tomou 1 de dano e eu vou tomar também 1 de dano. Então eu tô com 2 de vida, na real. Thiago tá roubando. Ah. Não, pô, tô lembrando. Tô... Contra ele. Não, tá tudo bem, gente. Eu não me importo, não. Aí eu vou... Ih, pior que o Thiago tem como responder, cara. Isso que é fogo. O problema é que qualquer mágica que eu fizer eu morro agora. É verdade, então nem sofro. Vou jogar mesmo. Tá, eu vou pagar 1, 2, 3, 4. Destroy all creatures. You gain life equal to the number of creatures you control that war destroy this way. Cara, deu global. Tu vai fazer isso mesmo? Eu vou. Por que não? Ah, cara, eu não posso fazer nada, cara. Eu tenho tudo na minha mão, eu não posso fazer nada. Thiago, proteção de Teferi, Thiago. Eu não posso fazer nada, cara. Eu tenho como responder, eu só não posso. Eu vou morrer, caralho. Responde, Thiago. Você vai deixar passar. Não. Mas responde com educação, Thiago. Tem criança assistindo. Não, pera, mas se tu fizer isso, vai destruir toda a sua mesa e toda a minha mesa, é isso? Isso, destroy all creatures. Tu tem mana pra fazer a Liesa de novo? Amiga, eu pago na vida. Não, então, mas tu tem 5 mana em pé, não tem? Não, eu posso... Sim, posso. Você, obviamente, você vai fazer lá de novo, né? Tem que, pelo amor de Deus. Então eu vou responder isso aí, amiga. Eu vou pagar vou fazer o seguinte. Vou pagar 2, vou sacrificar a minha miríade landscape, vou buscar 2 terrenos básicos no meu Grimório e botar em campo de batalha virado, 2 terrenos iguais, 2 lindas montanhas. E aí, eu vou ter o belo trigger da minha Emeria, que quando entra terreno, eu coloco o token de passarinho. Vou botar 2 tokens, vai ativar o meu Tremores de Impacto. Eu vou te dar 2 de dano e vou tomar 2 de dano e eu vou morrer pra mim mesmo. Você morreu, Thiago, é isso aí. Seja isso. Dono da situação. Eu prefiro morrer do que perder a vida. É isso. E nós temos uma estreante... direto dos Estados Unidos, que estreou com vitória nesse canal. Tá desde o começo do jogo. Desde o começo do jogo falando que não fez nada e ganhou o jogo. Gente, olha a board de vocês. Tipo, vocês colocaram um monte de criatura. Tipo, meu, coloquei. Mas eu achei isso daqui. Liesa, é isso, amigo. Olha o que eu tinha na mão aqui, ó. Eu tinha aqui a carta que eu falei que eu comprei, que é a melhor carta do deck, né? Aquele que eu dou... É o Teferi's Protection só pra bicho, né? O Cleaver Concealment. E eu tava com o Rootborn Defense. Eu crio um token, eu copio, né? Um token que eu tenho. E eu crio... E as minhas criaturas ganham indestrutível até o final do turno. Então, tipo... Aí, Thiago, essa aqui que eu queria te mostrar. Ah, essa é linda demais. Eu tirei ela da minha Liesa pra botar ela na minha Elas e o Core, porque eu sacrifico muito bicho, né? Aí é bom pra voltar. Gente! A gente aprendeu que quando alguém fala que tem um baralho for fun e parece que a Sheldred, não é for fun, né? Ficou a lição. Negócio. Eu falei pra vocês, não é eu que faço meus decks, é meu marido. E assim, a gente joga só em casa ou quando eu jogo com os meninos. Menor que 3. Eu nunca joguei numa loja, eu nunca joguei com ninguém, além tipo, dos meninos do grupo, ou alguma coisa. Tipo. Ô, Meire, vou dar. O Foz tá brincando contigo, na real, que a gente adora fazer essas zoeiras com o pessoal aqui no canal. Não, eu tô falando sério pra caramba, pô. Ele não tá... Mas, ô Meire, é isso, sim. Eu concordo com você, tipo. Eu realmente não. Tudo que você jogou aí, eu achei que é um baralho com cartas muito boas, mas que é um baralho com cartas muito boas. Não, ele não é nada opressor, não é nada. Nossa senhora, ô Fozimus, eu vou botar você pra jogar com a minha Liesa no próximo mesão. Aí você vai ficar chateada aí, ó. Ó, queria muito agradecer a Ana pelos 2 meses de apoio. Tamo junto, Ana. E vou lançar aqui a Brabra pra quem apostou na Meire no primeiro mesão de comando dela aqui no canal. Deixa eu ver. Eu apostei na Meire, pode me devolver meus 10 mil pontos. Mentira, vamos ver. Alguém perdeu. Não, foi, o Fire falou. O Fire falou no início. Alguém perdeu 30 pontos, hein? Eu só queria dizer uma coisa, tá? Olha só, eu fiquei muito próximo de ganhar, né, que o jogo, e só uma pessoa postou em mim, que foi a Camila, ela postou 50 pontos. Moleque, ela ia ganhar sozinha, 90 mil pontos, cara. Ai, cara, tadinha da Camila, mas a vida... O que a Camila aprendeu em confiar em você, né? Pô, mas ela... Não, ela mandou muito bem, cara, porque ela foi a única que apostou em mim. Gente, quem que foi que apostou 70 mil no Fozimus? Não foi. Foi tu mesmo, Fozimus? Não. Não, foi o Korvac, coitado. Não, foi o Korvac, não. Mas o Korvac é rico de ponto, pô. Vamos... Não, agora pergunta, Thiago, o que você achou do Ruric Tar de pool? Porra, muito bom, né, amigo? Cara, Lurking Predators é muito forte, moleque. É muito forte, cara. É muito forte. Tipo, o deck ele tá bem bom, na real, cara. Eu ganhei 39 mil pontos. Caraca. E aí, Meire, o que você tem a dizer após essa partida? Quais são as suas considerações sobre o jogo? Ai, gente, me diverti muito. A única coisa que, tipo, eu me diverti muito mesmo, sério. Eu tava muito ansiosa, muito nervosa, porque foi a primeira vez que eu joguei aqui com vocês, né? Aham. E eu sempre tô jogando com os meninos. E assim, gente, vocês gostaram do meu baralho? Ah, cara, eu sou suspeito pra falar porque eu tenho um deck de Liesa. Eu amo a Liesa, né? Olha aqui, eu esqueci de mostrar. Eu exilei um Boro Charme no meu terreno de Hideaway. Sendo que o Boro Charme eu quero jogar pra proteger meus bichos, né? Mandou bem. Ai, boa parabéns. Escolha. Parabéns, Thiago. Uma boa escolha. Sabe o que eu exilei no meu Hideaway? A Narcomante Goblin. Boa também. Não tinha cuidado da melhor, não? Não, ou era Narcomante Goblin ou 3 terrenos. É, eu imaginei. Gente, só pra terminar aqui, pra galera do YouTube, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Se vocês quiserem participar dos mesões de Commander, vocês podem entrar no link que tá aí na descrição, apoia.se/Diário Planinauta, me ajudar a produzir um conteúdo cada vez melhor pra vocês aí, poder investir mais no canal, né? Em breve tem umas novidades bem legais pra vocês, então se vocês quiserem fazer parte. Também tem um pré-campeonato, o próximo tá chegando aí, quiserem fazer parte desse campeonato também, só ser apoiador ou apoiadora do canal. E deixa aí um comentário se vocês gostaram, o que vocês acharam desse jogo, likezinho, se inscreve aí se vocês ainda não são inscritos, e a gente se vê no próximo vídeo, beleza? Demorou? Falou, valeu, beijo no coração!